Senhoras e senhores, bom dia. Sejam todos bem-vindos. Daremos início ao Encontro Nacional de Coordenadores Estaduais de Vigilância Sanitária. Para a mesa de abertura, convidamos ao palco as seguintes autoridades. O diretor-presidente da Anvisa, senhor Antônio Barra Torres, acompanhado dos senhores. Secretário-executivo do CONAS, Jurandir Frutuoso. Diretor da Dire 3, Alex Machado Campos. Do diretor da Dire 4, Romisson Mota. E do diretor da Dire 5, Daniel Pereira. Informamos que o diretor Alex Machado Campos não pôde estar presente. Queiram tomar assento. Desejamos que todos tirem bastante proveito do nosso encontro. Dando início à mesa de abertura, passamos a palavra ao diretor da Dire 5, Daniel Pereira. Bom dia a todos. Muito bem-vindo a todos os coordenadores estaduais de vigilância sanitária aqui na Anvisa. Primeiramente, queria agradecer a presença de vocês aqui em nome de toda a diretoria da Anvisa. Queria também cumprimentar meu amigo secretário-executivo Jurandir, do CONAS, um amigo de muitas lutas, né, Jurandir, nesses últimos anos. A gente sempre teve uma relação muito boa com todos os estados e não poderia ser diferente. Queria deixar muito claro para todos os senhores que essa casa aqui também é a casa dos senhores. Não por outro motivo, nosso legislador, de forma muito sábia e inteligente, não conferiu atividade de vigilância sanitária de forma exclusiva à Anvisa, de forma exclusiva à instância federal, mas sim através do nosso sistema de vigilância sanitária, composto pelos nossos 27 estados, Distrito Federal, mais de 5.500 municípios, que levam a visão da vigilância sanitária, o braço da vigilância sanitária, os olhos da vigilância sanitária a todos os cantos desse país. E não poderia ser diferente. Como que poderíamos aqui de Brasília, da nossa sede aqui no CIA, olharmos todas as especificidades do nosso país de dimensão continental? Como poderíamos olhar, por exemplo, a especificidade da minha região, lá na Baixada Fluminense do Rio de Janeiro, sem que tivesse o olhar da Vigilância Sanitária do Estado do Rio de Janeiro ali presente? Como poderíamos olhar as especificidades do Vale do Jequitinhonha, lá em Minas Gerais, sem que tivéssemos o olhar atento da Vigilância Sanitária do Estado de Minas Gerais, entre diversas outras regiões do país, como Vale do Ribeira, em São Paulo, Cariri, Nordeste. Então, a presença de vocês no sistema, ela é muito mais do que simplesmente novas pessoas que compõem a fiscalização de vigilância sanitária no país. Elas trazem as visões, as múltiplas visões do nosso país de dimensão continental, a regulação, a forma de agir, a normatização e o aprimoramento constante aqui da nossa legislação. Então, para não me delongar muito, novamente, sejam bem-vindos. Considerem a Anvisa como a casa de vocês e que tenhamos um excelente evento. Eu vou fazer questão de ficar aqui pela parte da manhã para ver as apresentações. E contem sempre com a Anvisa, contem sempre com a sua diretoria, contem sempre com a Vigilância Sanitária Federal. Obrigado. Convidamos a fazer uso da palavra o diretor da Dire 4, Romisson Mota. Obrigado. Bom dia a todos. Cumprimento o diretor-presidente Antônio Barra, Jurandir do nosso CONAS, diretor Daniel, doutora Cecília, nossa velha companheira de guerra,
Cumprimento também o Jonas, coordenador da assessoria do Sistema Nacional de Vigilância da Sanvisa e toda a sua equipe por ter organizado esse evento. Primeiramente dizer que é muito bom ter vocês aqui. É bom ver novamente esse auditório com pessoas. Nós que passamos por 2 anos com essa Anvisa somente com um grupo reduzidíssimo de pessoas. Nesse mesmo palco aqui, essa diretoria colegiada se reuniu no dia 17 de janeiro para aprovar as primeiras vacinas, com esse auditório vazio, somente com as pessoas da técnica aqui dentro. Então é muito bom ter vocês novamente. Dizer da importância do relacionamento pessoal que a gente tem nesses encontros pessoais. Sai do frio, né, do gelado, dos sistemas, do time, da vida do Zoom, e vemos aqui, nos reunimos e conversarmos nos corredores, que é tão importante quanto as reuniões formais. É nesse momento que a gente tem troca de informações, trocas de ideias, e descobre novas formas de fazer a vigilância sanitária. O desafio desta Anvisa, juntamente com cada um de vocês na vigilância sanitária, é imenso, né? Temos aí grandes desafios a serem alcançados nos próximos anos. Falando especificamente um pouco dos temas relacionados à quarta diretoria, temos a harmonização de procedimentos de fiscalização e de inspeção, que precisamos sentar com cada um de vocês para poder entender qual a melhor forma de fazer, para realmente reconhecer que quem está na ponta fazendo a vigilância sanitária no dia a dia são vocês, e vocês sim têm condições de compartilhar conosco a experiência de cada um de vocês para que a gente possa chegar na melhor forma de fazer o nosso trabalho. Outro desafio imenso que temos é a rede de laboratório de saúde para fazer as ações de vigilância sanitária. Vocês vão ter condições de vão ouvir hoje aqui a nossa gerente de laboratório, a Graziella, que vai trazer também informações dos trabalhos, do serviço que a Anvisa está fazendo nesse tema. E por último, aqui da minha parte, dizer que temos um grande desafio a partir da publicação de ontem das resoluções da Anvisa, que retornou ao mercado uma lista das pomadas para trançar cabelos, né? Depois de um trabalho imenso que iniciou desde o final do ano passado, com o apoio intenso das vigilâncias sanitárias dos estados e dos municípios, coordenado agora ultimamente pela terceira diretoria, do diretor Alex, com o apoio da quinta diretoria através da gerência geral de monitoramento, e nós, na quarta diretoria da gerência de fiscalização, conseguimos chegar a um número considerado razoável e seguro para liberar novamente parte desses produtos. Dizer que a fiscalização ela tem que ser intensificada nesse momento, porque ao menor sinal de qualquer outro evento adverso com dessas pomadas que estejam liberadas no mercado, nós temos que agir tempestivamente e imediatamente. Então, tanto a decisão tomada em fevereiro de suspensão total desses produtos, quanto a decisão tomada na sexta-feira e publicada ontem de liberação de parte desses produtos, está calcada no trabalho realizado pelos nossos servidores e também com as informações trazidas por cada um de vocês. E queria fazer um reconhecimento e um agradecimento especial à Vigilância Sanitária do Estado da Bahia, que teve um episódio, né, durante o ato de fiscalização dessas pomadas, de total desrespeito às competências dos nossos fiscais de vigilância sanitária, tendo sido necessário a gente deslocar servidores daqui de Brasília de última hora para dar apoio a esses servidores no curso da sua missão, do seu trabalho, da sua competência. Então fica aqui o nosso reconhecimento, o nosso agradecimento aos valorosos servidores da Vigilância Sanitária do Estado da Bahia, em nome de quem também eu agradeço o trabalho de todos vocês. E desejo um excelente encontro nacional dos coordenadores estaduais de Vigilância Sanitária, e que esse seja, doravante, o primeiro de muitos outros encontros desse. Muito obrigado e um bom evento. Ouviremos agora as palavras do secretário executivo do CONAS, senhor Jurandir Frutuoso. Bom dia a todos e a todas. Eu quero inicialmente saudar
o nosso diretor-presidente, o almirante Barra Torres, e dizer o seguinte: lá no CONAS a gente aprendeu a admirá-lo por todas as atitudes tomadas durante a pandemia, representando todo o corpo funcional dessa casa, pela qual nós temos o maior respeito. Queria abraçar meu amigo Daniel, que está aqui ao lado, o Holmes, que também aqui do lado, nosso corpo da mesa, lembrando do Alex e da Meruz, que não estão aqui, mas eu fiz questão de citar os quatro, porque a gente sabe que a vigilância em todos os aspectos é de suma importância, é de alta relevância para a tomada de decisões da gestão e também para a articulação e o desenho de estratégias que possam vir trazer segurança à população de qualquer país do mundo e do Brasil especialmente. Eu vim acompanhado hoje aqui da doutora Maria Cecília, que é a nossa técnica do CONAS, que cuida dessa área. Eu vim com a Carla Ulloa, que compõe a atenção primária, vim com a Tati, da comunicação. E nós temos, com toda a segurança, em afirmar que, se o presidente Cipriano do CONAS estivesse aqui sentado nessa cadeira, ao invés de ser eu, ele diria, com essas mesmas palavras, muito obrigado a todos vocês que compõem a vigilância desse país. Esse momento é de suma importância, sabe, presidente? A gente, lá no CONAS, e com certeza também aqui no CONASEMS, representado por seus técnicos ou por seus diretores, nós sentimos a necessidade de fazermos essa integração com mais força, com mais perenidade, com constância, com regularidade, porque essa é a única maneira da gente fortalecer a vigilância no Brasil e também é o jeito mais fácil, mais rápido, mais curto de nós convencermos também todos os gestores estaduais e municipais a fazerem a valorização de maneira correta dessa área da saúde pública do Brasil, se nós estivermos aqui como indutores dessa responsabilidade, desse reconhecimento. Eu conversava ontem com a Cecília sobre este seminário, sobre esta oficina, e a gente tem certeza de que ela tem que se reproduzir pelo Brasil como um todo, e ela tem que se repetir ao longo dos anos como uma coisa que seja determinante da organização da própria vigilância. A nossa vinda aqui hoje, ela tem esse aspecto, ela tem essa ansiedade de saber que tiraremos no final desses dois dias de trabalho essa certeza e essa convicção. O CONAS trabalha com os estados, o CONAS trabalha permanentemente com o secretário de saúde, tentando fazer com que a visão que é decidida aqui em Brasília, aquilo que é posto como problema para o Sistema Único de Saúde, possa se tornar uma decisão de Assembleia, e essa decisão de Assembleia enseje um compromisso de todos os 27. Nós estamos numa fase, almirante, de uma renovação de diretoria. Acabamos de ter uma posse de governadores, obviamente, de novos secretários de saúde, mas que, graças a Deus, todos estão imbuídos do mesmo espírito. Até dá a impressão de que a gente não teve mudança de alguns em alguns estados. Todos conversam, todos se irmanam, todos têm o mesmo propósito, que é fortalecer o Sistema Único de Saúde. O CONAS tem essa característica. O CONAS não tem partido, o CONAS não tem lado político, o CONAS tem, sim, o objetivo de trabalhar com todos os secretários nomeados por todos os governadores de todos os lados, tentando tirar dali uma posição uníssona que possa ser a fortaleza de cada um deles em cada espaço que seja representado o SUS. Portanto, eu quero finalmente agradecer aqui mais uma vez por outro ato tomado aqui pela Anvisa e representado pelo seu diretor-presidente. O CONAS tem entidades parceiras, como Colufras, a comunidade luso-francófona. O CONAS é parceiro da CPLP, a comunidade de língua portuguesa. O CONAS é parceiro do Canadá, Quebec. Hoje nós
Hoje a nossa representação voltou do Canadá, onde foi falar sobre a pandemia. Já no final de semana viaja para Cabo Verde para fazer outro trabalho de parceria, tentando fortalecer a atenção primária na África. E a nossa alegria foi poder, esse ano de 2023, assinar o termo de parceria com a Anvisa, tornando a Anvisa também uma entidade parceira do CONAS e vice-versa, onde nós possamos, a partir daí, desenvolver vários trabalhos em comum com o mesmo objetivo, que seja fortalecer a vigilância e alguma coisa mais que possa ter no sentido de estudo da ciência e de fortalecer o Sistema Único de Saúde. Portanto, diretor, presidente, eu queria agradecer por essa oportunidade e pelo reconhecimento que essa casa teve para com a nossa casa, tornando-se agora entidades parceiras e, portanto, com o mesmo objetivo de trabalhar pelo fortalecimento do SUS. Muito obrigado a vocês todos. Neste momento, com a palavra o diretor-presidente da Anvisa, senhor Antônio Parra Torres. Pegar emprestado aqui o púlpito do nosso mestre de cerimônias, eu devolvo já já. Cumprimentando a máxima autoridade presente, seu secretário Jurandir Frutuoso, em cujo ilustre nome saúdo também o presidente Cipriano. Eu me lembrava, enquanto o senhor falava, de um ditado. O ditado diz que, ditado popular, né? Que a boca fala daquilo que o coração está cheio. E quando a gente ouve o senhor falar, e não é a primeira vez, a gente repara a fidalguia, a cordialidade, a urbanidade, o amor à coisa pública. Como é bom, secretário, como é bom. Porque a gente, quando ouve essas palavras que o senhor profere, a gente começa bem o dia. O dia tem tudo para dar certo até o final, no dia de hoje. Muito obrigado. Sua presença aqui nos engrandece, como nos engrandece a presença de todas as senhoras e os senhores, que mais uma vez tornam vivo e pulsante o nosso modesto auditório. É muito bom tê-los aqui, tê-las aqui conosco, nesse dia que é um dia tão importante, conforme o secretário Jurandir já citou, por tudo que ele traz no seu bojo, no seu ensejo. Compromissos firmados, constatação inequívoca de uma parceria que já vem de uma data bem, bem pretérita. E, se tudo isso não fosse, o conglomerado de pessoas que estão pensando saúde num dia como hoje, um dia onde, infelizmente, constatamos que ainda há muitos desafios. Isso, por um lado, nos preocupa, mas, por outro lado, também a prova de que há tanta gente de bem e bem capacitada e com firme vontade disposta a enfrentar esses desafios. Eu cumprimento também os meus pares, os diretores aqui presentes, diretor Romisson, diretor Daniel. Diretor Alex desejou estar conosco, tudo fez para estar aqui, mas um problema de última hora impediu que ele viesse. Doutora Meiruzzi encontra-se em missão fora do Distrito Federal. Então, considero que a diretoria está naquilo que foi possível fazer, estar aqui representada. Eu tenho um script, e eu vou segui-lo, já nesse contexto de falar de pé. Isso aí me perdoe, mas é o hábito dos 32 anos de Marinha. A gente não... É mais fácil colocar a farda do que tirar. Então, a gente acaba mantendo alguns hábitos. E agradecer ao nosso assessor da Secretaria Nacional de Vigilância Sanitária, aqui na Anvisa, doutor Jonas de Sales Cunha, meu irmão de armas e amigo também, já de mais de 40 anos, no que tange a toda a coordenação desse evento, em cujo nome cumprimento a todos aqueles da agência que nos ajudaram a ter essa manhã tão boa. É uma grande alegria para a Agência Nacional de Vigilância Sanitária receber os coordenadores estaduais de vigilância sanitária e os demais representantes que participam deste primeiro encontro.
A iniciativa faz parte de ações estratégicas desenvolvidas por esta Anvisa com a parceria do CONAS, CONASEMS e demais integrantes do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Visam promover a qualificação e a melhoria de atuação, bem como maior eficiência nas ações de vigilância sanitária realizadas em todo o país. Temos a satisfação de recepcionar os gestores e profissionais que atuam no SNVS e apresentá-los às unidades e áreas técnicas da Anvisa, de modo a inseri-los nos processos de trabalho e de fortalecimento da atuação da vigilância sanitária integrados ao planejamento e demais gestões realizadas no SUS. Assim, com este encontro, damos início à realização dos projetos e ações acordadas em reuniões, reuniões que já aconteceram dos grupos tripartite e deliberados nas respectivas comissões intergestores bipartite, CIB, do ano de 2022. Essas ações vão de encontro com o planejamento estratégico da Anvisa, buscando promover e aprimorar a gestão do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária e, portanto, alcançar a melhoria dos resultados e a maior eficiência das ações de vigilância sanitária. Destaca-se que a organização e a execução das ações de vigilância sanitária no âmbito do SNVS possuem como premissa a adoção e a implementação de conceitos e requisitos do Sistema de Gestão da Qualidade SGQ e do gerenciamento do risco sanitário, conforme vai disposto no item 6º, artigo 2º da RDC 560, de 30 de agosto de 2021, e no parágrafo 2º do artigo 10º da RDC 49, de 30 de outubro de 2013. Concluindo, ao darmos prosseguimento à execução das ações estratégicas acordadas com os entes do SNVS, promoveremos a cooperação técnica e as trocas de informações entre as unidades técnicas da Anvisa com os demais entes do sistema, buscando a melhoria da organização, gestão e planejamento, com a priorização da atuação das ações de vigilância sanitária baseados nos conceitos e requisitos do Sistema de Gestão da Qualidade no gerenciamento do risco sanitário. Antes de encerrar essa breve alocução inicial, vou também, como o doutor Daniel vai tentar também nos manter aqui nas apresentações da manhã, particularmente já me desculpo, talvez num dado momento precise realmente por conta de agenda me ausentar, mas eu conclamo a todos, na medida em que somos todos combatentes na mesma frente, que nós tenhamos no nosso pensamento situações que vamos afetar de maneira direta ou indireta nesse nosso trabalho. A primeira delas é aquilo que eu tenho falado publicamente, a importância do recompletamento dos quadros, eu falo da Anvisa, mas obviamente de qualquer setor ligado à vigilância sanitária, seja nas três áreas do Pacto Tripartite. No caso da Anvisa, nós atravessamos a pior pandemia registrada na história, com o menor número de servidores olhando desde a criação da agência ao longo dos seus, indo em 2024, vamos completar um quarto de século. É o menor número, 1.600 servidores, dos quais 600 já com tempo de pedir aposentadoria, com abono de permanência. A quem, aliás, eu rendo a minha maior homenagem, porque são mulheres e homens que já conquistaram o direito de estar aproveitando suas vidas com suas famílias, seus amigos, já deram muita contribuição ao país, mas, mesmo assim, atravessaram a pandemia e não tivemos nenhum aumento do justo pedido de aposentadoria que poderiam ter feito, porque, como disse, já contribuíram mais de 30 anos. Esse grupo, nos 1.600 que a agência tem, equivale a aproximadamente 600 desses 1.600, e dos quais 438, aproximadamente, trabalham nos portos, aeroportos e fronteiras, um lugar que, além do intelecto, exige o físico. Quem já subiu um costado de um navio numa escada de quebra-peito, se não conhece o que é, jogue no Google para ver o que é isso aí, não é nada fácil.
Nós temos feito uma interlocução muito intensa, já havíamos feito com o anterior governo federal, temos feito também com o atual governo, com acenos de que isso possa ser concretizado, concurso público, né, o quanto antes, é muito importante. E também as questões que começam a surgir no horizonte, como entendimentos de criações de outros organismos regulatórios, às vezes até mesmo supra a Agência Reguladora Nacional, que precisam ter a nossa atenção, bem como a criação também de organismos regulatórios loco-regionais, principalmente na América do Sul, com todos os vieses de positividade ou de situações que mereçam a nossa atenção. É muito importante que nós sejamos senhores dessas informações, sob pena de que, conforme a minha chefe da assessoria de comunicação sempre me diz, se nós não contarmos essa história, alguém vai contar por nós, e não necessariamente com o conhecimento da verdade, que é o conhecimento que todas as senhoras e senhores têm, porque dificilmente vai ter nesse país alguém que conheça mais desse trabalho do que esse grupo que está sentado hoje aqui no nosso auditório. Falei demais, gastei tempo demais. Olha, muito obrigado, tenho que devolver o púlpito ao mestre de cerimônias, que está aqui me esperando, e desejo a todos uma permanência mais agradável possível conosco aqui na sede da Anvisa, aqui no... Onde é que é, Daniel? É no CIA? Como é que é, Romerson? Quem é de Brasília fala o quê? Quem é de Brasília? É porque o presidente apresenta a sede como aqui no Guará, né? Você coloca o CEP, dá Guará, realmente, né? Mas é o CIA. Quem não é de Brasília, fala Guará. Então, Daniel e eu estamos perdoados, né, Daniel? Que a gente é adotivo aqui de Brasília. Daniel e eu somos do Rio. Tá bem, é muito bom ter vocês aqui. Uma ideia que está vindo à cabeça aqui, Jonas, é numa próxima, a gente tem espaço, a gente está precisando trazer o cidadão para cá, que não tem nada a ver com esse assunto da área de vigilância sanitária. Não sei bem como é que a gente vai equacionar isso, não, mas a gente pode pensar nisso aí, conclamando, claro, todos que estão aqui a nos ajudar nesse sentido. A gente poderia ter, porque esse trabalho precisa ser conhecido, né? E nada melhor do que testemunhar o que, que a gente trata aqui. Obrigado a todos, um ótimo dia. Agradecemos a presença e as palavras das autoridades e, neste momento, desfaça a mesa de abertura. Neste momento, daremos início ao painel que tem como tema Ações para Fortalecimento do SNVS. Convidamos ao palco para suas apresentações o assessor-chefe da ASNVS, Jonas de Sales Cunha. O coordenador da CSNVS, Alexander Duarte da Mata. E o coordenador da CEAVES, Cláudio Nishizawa. Queiram tomar assento. Obrigado. Alô?
cumprimento o diretor, doutor Holmes. Cumprimento o diretor, doutor Daniel. Cumprimento a todos e todas aqui presentes. Ano passado, nós tivemos, capitaneado pelo AOC, um encontro com as vigilâncias sanitárias, não aqui na Anvisa, no centro de convenções, onde alguns dos senhores e senhoras já tiveram um primeiro contato, quebrando, vamos dizer assim, aquele frio que a pandemia trouxe. Tivemos, então, as eleições, muitos governos foram trocados, com isso, muitos dos gestores também foram trocados. Então, vamos começar, então, essa pequena apresentação. Primeiro, eu me apresentando, porque, como tem muito gestor novo aqui, muitos aqui não me conhecem. Meu nome é Jonas Salles Cunha, sou assessor-chefe do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. A doutora Maria Cecília, nossa representante técnica do CONAS, teve uma grande ideia. Por que não chamar esses novos gestores para reavivar esse contato entre as vigilâncias e a Anvisa? E por que não chamar os antigos também? Porque muitos ou esqueceram, com esse tempo que ficaram longe, o que a Anvisa faz, né? Então, essa grande ideia dela, a gente levou à frente. O Alex, aqui o meu coordenador, do nome enorme da coordenação que eu não gravei até hoje, arregaçou as mangas e, junto com a equipe da SEVEC, conseguimos, então, estar aqui hoje nesse evento. Tá? Então, sem mais delongas, vou deixar a apresentação com eles. Sejam todos bem-vindos e que esse evento possa ser de grande validade, tanto para vocês quanto para nós também, porque nós vamos ter uma mesa redonda na qual vocês vão apresentar para a gente o que, que a gente precisa saber, né? Aqui é uma mão dupla, né? Não é só a Anvisa mandando vocês fazerem. Muito pelo contrário, a gente tem que saber o que, que vocês querem que a gente faça, né? Então, vai ser ótimo que, antes do almoço, vamos ter uma mesinha redonda em que a gente vai poder conversar o que, que a gente pode ajudar vocês, o que, que vocês precisam e até o que vocês podem ajudar a gente também. Tá? Então, sem mais delongas, Alex, com a palavra. Olá, bom dia a todos. Obrigado. Obrigado, Jonas. Cláudio, aqui presente. Agradecer a presença de todos. Sei da dificuldade. Agradecer muito todo o esforço que vocês tiveram em vir aqui em Brasília, em poder estar participando desse momento. Vou pedir aí a organização, coloque aí a apresentação número 1. Certo? Pode passar, por favor. Estou sem passador, vou pedir para vocês. Bem, para quem não acessou aí na programação, está aí o totem, tem aí o QR Code, agora a gente está chique, agora a gente tem QR Code. Ah, tá. Avança esse aqui? Para a direita, não. Mas antes de começar, então, vamos fazer uma dinâmica. Eu quero ver se vai funcionar. Aqui é um bate-papo hoje, agora que a cerimônia, né, Jonas, já acabou. Está aqui nossos diretores, mas a gente pode ser mais informal agora, né? Por favor, acesse aí o QR Code, vê se funciona. Quero saber de vocês que estão aqui, qual é o seu maior desafio. Vê se funciona, vai funcionando aí. Isso, é o primeiro maior desafio. Vamos lá, acessem. Conseguiram aí? Por favor, se não der certo, não deu certo. Fazer o quê? Deu? Opa! Estou ficando bom nesse negócio. Vamos ver as primeiras... Opa, funciona mesmo, cara. Oh, obrigado.
agradecer a minha equipe lá também, viu, os meninos? Vamos lá. O que nós temos aí? Recursos humanos, pessoal, recursos humanos, pessoal. Pós-mercado, valorização, integridade, insuficiência. Então, ou seja, recursos humanos. Ainda bem que o nosso diretor-presidente já falou isso, deixou isso bem claro, a necessidade. Nós queremos mudar a vigilância sanitária, sair do papel. Já falamos isso, né, Adriana? Tirar a vigilância do papel e botar ela na nuvem. Modernizar a vigilância sanitária também depende de pessoas. Não consigo fazer isso. Mesmo que eu tenha todo um sistema de informação, utilizar as melhores ferramentas, ainda vou precisar de pessoas. Não é isso? E o que nós estamos apresentando aqui na Assessoria do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária é propor, junto com vocês, quais são as melhores ações que podemos trazer a vigilância sanitária para a sua modernidade. Deixar de ficar carimbando papel. A Cláudia está aqui, a Ellen também já me conhece lá do Rio de Janeiro. A gente batia papel, era carimbo, não é isso, Cláudia? Quantas vezes lá, eu lá no produto, você lá no serviço, e a gente carimbando licença, carimbando diploma. Não podemos mais estar fazendo isso, perdendo pessoas, ora homem, mulher, pessoas de esforço para ficar carimbando papel. Nós temos que mudar esse sentimento e valorizar esse processo do nosso trabalho. Né? E não sermos atropelados, não é isso, Jonas? Para não ser atropelados por outras instituições ou outro ministério. Chegar ao Ministério da Economia e dizer o que nós temos que fazer. Né? Então é isso. Então, muita gente trabalhou, mas as pessoas já... A descentralização, financiamento e o código sanitário, integridade, capacitações, monitoramento. Ótimo, 29, só 29 pessoas? Tem mais gente, não? Oh. Vamos lá. Bom, enquanto vai assinando aí, vamos passar para a próxima. Por favor, voltar para a apresentação. Certo? Oh. Então, nós vamos falar dessas ações. O que a gente vai passar aqui é um breve resumo do trabalho que a assessoria tem de competência, junto com as áreas técnicas da Anvisa e com vocês que a gente vem trabalhando junto com os coordenadores. A Anvisa não coordena sozinho, coordena com o sistema. Né? Muitas das vezes, lembrar o que é o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. E qual é o objeto de regulação dessa... O que é o objeto de controle? O que nós, como Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, atuamos com todos esses estados, com diferentes objetos de controle e de ações? Né? Olha a gama. Nós não ficamos fazendo só um produto ou dois. E a gama de serviços? Né? Então, lembrarmos disso, nesse nosso papel e do que nós faz parte do nosso objeto de trabalho. E uma das frases que vem muito aí é integração, né? Como integrar? Qual é a integridade nas ações de vigilância sanitária? Por que eu devo integrar, por que eu devo fortalecer a gestão do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária? Primeiro é para produzir políticas públicas que reduzam os riscos de doenças e agravos de saúde, não é isso? Isso cai em prova, né? Então, cair na gestão, isso aí é questão de prova. Mas, quando a gente fala em regulamentação das ações de vigilância sanitária, eu preciso propor um novo modelo de articulação e de atuação desses órgãos. Se eu quero sair do papel para modernizar a vigilância, eu tenho que mudar a forma de atuar. Se eu falo em atuação ágil e dinâmica, se eu falo em universalidade da integração da vigilância sanitária com a atenção primária, com a vigilância epidemiológica, eu tenho que atuação dinâmica entre os entes do SNVS. Se eu quero assegurar oferta de produtos e serviços seguros, significa que eu tenho que ter uma resposta em tempo oportuno. Então, quais são os meios, condições, processos que eu atuo, na qual eu tenho essa melhoria e eu tenho essa oportunidade, porque não adianta eu trabalhar a pomada, por exemplo,
esperar que várias pessoas ficaram cegas para depois eu atuar. Então, uma atuação, eu preciso de informação. Essa informação tem que ser rápida. Os meus processos têm que ser padronizados, porque não adianta. O Rio de Janeiro faz uma coisa, Manaus faz outra, e Rio Grande do Sul faz outra. Não, nós trabalhamos de uma forma coordenada, e articulada e integrada. Temos que buscar formas dessa melhoria, dessa atuação. Quando eu falo em integração de ações, né, a própria Política Nacional de Vigilância e Saúde, ela já diz que as ações têm que ser integradas. Então, aquilo que está na 588, ela tem que começar a sair do papel. Não é isso? Então, a vigilância, a integração das ações de vigilância e saúde, na qual a vigilância sanitária faz parte, né, ela deve ser considerada como um grande desafio do sistema. Graças a Deus, mas bem que vocês botaram lá, integração, integridade. Então, o que, que nós constatamos? A ausência e insuficiência dessa integração. Cada vigilância continua fazendo o seu. Não é isso? Não é? Isso provoca dificuldade na identificação dos elementos que exercem a determinação do processo de saúde e doença, no efetivo controle de doenças, agravos. Então, preciso colocar em prática o que é o princípio da integridade na atenção a nível local. Bom, eu estive presente na primeira conferência lá em 2001. Tá? Então, para quem lembra da conferência primeira conferência de vigilância sanitária, que aconteceu nos seus estados, depois aqui em Brasília em 2001, lá se falava quais são os princípios na qual a vigilância sanitária tem que fazer parte. A universalidade. O que, que nós hoje encontramos? A cobertura da vigilância sanitária, ela continua sendo desigual. Isso é uma realidade. Não mudou de 2001, estamos em 2023. Isso não mudou. A integralidade continua, a vigilância sanitária se organiza de forma dissociada, em muitos casos dissociada do próprio SUS. Ela não faz parte do seu processo, dos planos de saúde. Não é isso? A fragmentação das ações, falta de articulação e atuação. Né? Atuação compartimentalizada, desarticulada com as outras secretarias, com as outras ações do SUS. Outro processo é o processo da descentralização. Não há uma definição clara qual é o modelo que queremos adotar para descentralização. Vai ser o Estado controla tudo ou, desculpe a palavra, município toma que o filho é seu. Nós temos que mudar isso, propor um novo modelo que seja efetivamente atuante, integrado. E eu agradeço a palavra do nosso diretor-presidente de propor a participação social. É interessante e devemos trabalhar. A vigilância sanitária, não, o setor regulado não é o único cliente, é a própria sociedade. E a participação dessa sociedade nos seus exercícios é que vai ser importante para a valorização das ações de vigilância sanitária para a melhoria e desse fortalecimento. E aí, interessante, né? A questão da regulação e práticas sanitárias, na necessidade de coordenação no processo de elaboração e revisão dos códigos sanitários. Ou seja, lá na conferência já falava em mudança do código sanitário. E hoje nós temos aí, desde 2021, desde 2020, fazendo um trabalho com os processos de revisão dos códigos sanitários. São um projeto que a gente vem trabalhando e que a gente vai falar ao longo do dia de hoje. Então, se eu vou falar em ações integradas, né, eu tenho que trabalhar com riscos. Eu tenho que medir esses riscos, tenho que identificar esses riscos. Então, se eu vou falar em riscos de dano à saúde, relacionados a quem? Ao consumo. Não é isso? Aos serviços que são ofertados. Né? Ao avaliar o impacto das ações de vigilância sanitária, de modo que a prevenir, eu tenho que mitigar esse risco. Aí entra as ações integradas. Então, não adianta, o nosso trabalho aqui
se eu vou trabalhar ações integradas, eu tenho que medir o risco, já que o trabalho de vigilância sanitária é diminuir o risco dos agravos à saúde decorrente da oferta, o uso de produtos e serviços. O que, que nós estamos propondo aqui? Então, para isso, para eu fazer essa avaliação de risco, que é um dos nossos objetos, do nosso processo que queremos atuar como coordenação, não é atuar, qualificar a vigilância sanitária baseado nos conceitos, tanto no gerenciamento da qualidade, dos quesitos do sistema de gestão da qualidade, mas principalmente do quê? Do gerenciamento do risco sanitário. Então, eu preciso caracterizar o mapa e o perfil de saúde. Qual é o mapa da saúde? Quais são as ofertas de produtos e serviços que eu tenho no meu território, no meu estado? Quais são os tipos de estabelecimentos existentes? Eu tenho esse cadastro? Hoje eu tenho a rede, sim, eu posso facilitar esse cadastro. Não é a mesma coisa que eu tinha lá em 98, 99, que era o papel, ficar anotando em uma tabelinha. Hoje não, eu tenho um cadastro único, posso pegar a receita, da própria receita ou da junta comercial e ter todos os serviços que são do meu território, do meu estado. Né? Propor um plano sistemático de monitoramento e qualidade. Então, se eu vou trabalhar com ações de pós-mercado, né, não me preocupo mais com licenciamento, então, onde que eu vou atuar? Onde que é o maior risco? Onde que eu devo atuar ali? Que produtos eu devo me preocupar? Elaborar indicadores de monitoramento e avaliações de ações de fiscalização, né, para verificar a eficiência dessas ações. Então, a ação está sendo eficiente, então, se o meu risco foi minimizado, identificar os pontos críticos e propor ações de estratégias de melhoria. Então, esse, se eu vou trabalhar ações integradas, eu tenho que medir o risco e saber se minhas ações foram efetivas. Quais são... Então, se eu vou falar em fortalecimento, quais são as diretrizes, o que a gente entenda como os principais pontos, né, que deve trabalhar nesse fortalecimento? Competências e atribuições do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, o conhecimento do território e a descentralização, propor modelos de descentralização, o planejamento, ou seja, a vigilância sanitária tem que estar fazendo parte do planejamento do SUS, a gestão do risco sanitário, se eu vou intervir, se eu quero ter um fortalecimento do meu processo, eu tenho que atuar pensando no gerenciamento de risco, eu tenho que identificar o risco, eu tenho que propor planos de ações. A gestão da qualidade é primordial. Se eu quero modernizar a vigilância sanitária, eu tenho que melhorar os meus processos de trabalho, eu tenho que harmonizar esses processos. Se eu quero fazer uma coordenação nacional e integrada, esse processo tem que ser integrado. O que eu falar aqui, né, que Paraná fala, Santa Catarina vai falar, entende-se da mesma maneira, usa os mesmos termos. Isso não impede de você ter a sua discricionalidade, porque suas demandas, seu risco é outro. Mas os termos são os mesmos. Os conceitos a serem utilizados são os mesmos. A gestão, para isso, eu vou trabalhar com a questão do gerenciamento de risco, eu preciso de informação. Como é que eu vou medir? Não tem como, se não tiver uma forma de conhecer, de ter dados na área de vigilância sanitária, de atuação. E, como foi falado, eu preciso ter um modelo de financiamento. O modelo atual me atende? Trabalhar per capita e ações estratégicas, incentivos, é o ideal para a vigilância sanitária? Ter as taxas de fiscalização... Mas, e aí, eu tenho taxa de fiscalização, recursos vindo do Estado, a nível federal, eles fazem parte do meu programa, meu plano anual de saúde? Estão contidos no relatório, foram pactuados em CIB para poder executar essas atividades? O que foi planejado, o que eu pretendo planejar ser executado? Então, quais são as perspectivas? Modernizar. Sair do papel. A vigilância é ir para a nuvem. Alinhar as mudanças sociais, econômicas e tecnológicas no campo da saúde, incorporando e atualizando os novos conceitos e objetos de atuação de vigilância sanitária. E aprimorar os processos de trabalho. Tá certo? Bom, vou dar a palavra agora para o Cláudio, para falar das ações dele. Por favor, Cláudio, seja bem-vindo. Obrigado.
Bom dia. Sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Cláudio Nishizawa, sou coordenador da CEAVES, que é a Coordenação Estratégica de Ações em Vigilância Sanitária. Das atividades da coordenação, nós atuamos nessa área de educação em vigilância sanitária. A ideia é atuar na base. Então, a percepção da vigilância sanitária para a sociedade com base na educação básica, né? Então, quando a população tem uma noção melhor assim, do que uma noção básica, né, do que é vigilância sanitária e de como pode ajudar na prevenção ou eliminação dos riscos, é um trabalho de longo prazo e que nós devemos agir com urgência. Nesse ano, nós priorizamos alguns temas com base em diálogos com as vigilâncias. E já estamos com editais e seleção de consultores para construir material para didático nos seguintes temas: alimentação, cosméticos, agrotóxicos e vacinas. Pensamos um processo contínuo, né, que essa seria apenas uma primeira temporada e que também, assim, além do material que pode ser impresso, também teria um material em áudio, né, podcast, para atingir mais pessoas. Pode passar para... Opa, dificuldade aqui. Então, o diálogo com as vigilâncias sanitárias nos trouxe experiências muito interessantes. Então, por exemplo, existem vigilâncias que possuem espaço em canal de rádio para divulgação de ações de vigilância sanitária para a população. Então, essa é uma das experiências que poderia, sim, ser potencializada nacionalmente. Na área de emergências, nós atualmente representamos a Anvisa no Centro de Operações de Emergências de Arboviroses. E, junto com todo o sistema, nós compartilhamos informações referente às situações de saúde e necessidades, e além das ações que podem ser replicadas em várias outras regiões. Né, também nos grupos do Teams nós temos compartilhado informações sobre crises de desabastecimento de medicamentos e também fazendo a comunicação de risco, acompanhando também surtos infecciosos em várias regiões. Acompanhamos também a questão dos eventos adversos que tem acontecido com medicamentos e cosméticos, participando também das investigações. E tem também uma perspectiva importante, de importância para o sistema como um todo, que é o combate à resistência aos antimicrobianos, né, que é um problema que também tem essa questão de atuar na educação básica e nas boas práticas, além de toda a questão da notificação e acompanhamento
diz que a arte tem uma série de ações relacionadas à resistência antimicrobiana, da qual nós coordenamos. Temos também a perspectiva de estabelecer, com base inclusive naquele desafio colocado por vocês, de propor um plano diretor de educação permanente para o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. A ideia seria de ter um plano de longo prazo, mapeando as necessidades e as capacidades de capacitação para o sistema, e que cada região especificasse as necessidades e as expertises também. Muito obrigado. Gente, só para a gente dar continuidade, vou deixar as perguntas. Se vocês olharem a programação, nós agora vamos falar das ações de organização e descentralização. A gente termina essa parte, uns 5 minutos para a pergunta, e depois nós vamos para o conjunto mínimo de dados. E, como o Jonas falou, depois a gente vai abrir para debate para explicar como vai ser nossos programas. Que programas são esses e como que a gente pretende trabalhar nas regiões de saúde. Certo? Então é isso. Podemos encerrar essa parte? Então, a apresentação 2, por favor. Gostaríamos de convidar ao palco também a consultora do PNUD, Lindinalva Helena Teixeira. Por favor, Diná, chegue bem-vinda. Bom, para quem não conhece, Lindinalva é nossa consultora já, vem trabalhando num projeto bem legal desde 2020. Gostaria de dar a palavra para fazer uma abertura, por favor. Bom dia a todos e todas, né? Para mim é uma grande satisfação rever os amigos depois de tanto tempo presencialmente assim, né? Então, assim, é um momento muito importante para a vigilância sanitária. Eu acho que esta gestão, ela tem se voltado muito para esse momento de intimidade com as vigilâncias sanitárias, e isso às vezes é muito importante para a gente, né? Eu fui de município, fui de estado, então eu sei exatamente os gargalos, os nós críticos que nós passamos nas nossas atividades de vigilância sanitária. Então, assim, não puxando a sardinha para o lado do projeto, né, do qual eu estou fazendo parte, acredito que o Código Sanitário, ele realmente dá o start, digamos assim, para a harmonização das nossas ações, para o fortalecimento das nossas ações, para a segurança jurídica, que falta muito para os profissionais de vigilância sanitária. Então, assim, esse evento vai abordar tantos assuntos, né, de grande importância para nós, enquanto gestores, enquanto profissionais de vigilância sanitária, que, assim, eu falo muito isso, a nossa ideia é fazer com que a malinha de vocês saia um pouco mais pesada do que vocês entraram aqui hoje, né? Então, assim, eu desejo a todos um excelente evento e vamos lá, vamos arregaçar as mangas e trabalhar, né? Porque a gente tem muito, muito trabalho a fazer. Obrigada. Obrigado, Diná. Diná vai nos ajudar aqui muito, principalmente nas perguntas, quando tiver no final dessa apresentação. É isso? É isso. Então, vamos seguindo? Então, quais são os desafios, né? A gente já falou, né? Um dos principais desafios, como vocês apresentaram no início, pessoas, integração, recursos financeiros. Então, o modelo de atuação de vigilância sanitária, né, passa para identificar as minhas competências, certo? Então, a gente vai resgatar aquilo que falamos, né, do fortalecimento. Então, se eu quero um modelo de atuação de vigilância sanitária, eu tenho que conhecer o meu território. Então, a essa articulação que nós temos que trabalhar, pensa nas competências, na identificação do objeto de regulação e controle sanitário, no modelo integrado de ações sanitárias, metas, cronograma, né, desenvolvimento de ações e a realização de ações de prevenção de doenças.
Outro desafio, como disse, é a própria identificação do risco. O que é risco? Quais são as suas vulnerabilidades? Né? Se eu conheço o meu espaço, meu território de atuação, quais são os fatores que aquela população está exposta? Quais são as vulnerabilidades? Então, o conhecimento do território nas ações de vigilância sanitária, né, e aí vigilância em saúde, atenção básica, permite a utilização da epidemiologia, da avaliação do risco, a definição de ações prioritárias. Então, o meu processo de organização e descentralização da atuação da vigilância sanitária, ele passa pela identificação do meu território. Quais são os riscos que aquela população está exposta? Num processo de planejamento, né, aí, mais uma vez, se eu vou atuar, como eu planejo a vigilância sanitária? Como planejo minhas ações no meu estado? Então, o planejamento é um processo gerencial que diz respeito à formulação de objetivos para a seleção de programas de ação e para a sua execução, levando em conta as condições internas e externas para a organização. O que diz o Decreto 7.508 de 2011? Que o planejamento da ação será ascendente e integrado, compatibilizando as necessidades de políticas da saúde e a disponibilidade de recursos financeiros. Então, se vocês estão falando em financeiro, em financiamento, eu preciso que as ações de vigilância sanitária estejam no planejamento. Se não tiver no planejamento, como que eu vou executar as ações de vigilância sanitária? O dinheiro, os recursos vão chegar. Mas eu não consigo executar porque elas não estão no planejamento. E os planos de saúde, resultantes desse processo de planejamento, devem conter diretrizes, objetivos e metas, indicadores alinhados a essas características. Principalmente o quê? A minha avaliação de risco. Estou diminuindo o risco? Estou atuando no risco? Minhas ações são eficientes para minimizar o risco das pessoas ficarem doentes? Importância do planejamento. Para aqueles que ainda não executam, querem trabalhar com planejamento, têm dificuldade com planejamento. Identificação de objetivos, necessidades, estratégias. Identificação de ferramentas. Né? O que não falta aqui, né, Gustavo, viu? Ação certinho, Gustavo. Né? O pessoal da Planner, dentro dessa programação de amanhã, vai estar lá apresentando alguma das ferramentas. Né? Então, queremos trazer, propomos isso, essas trocas, o uso dessas ferramentas. Aquele que melhor e convier no seu território, que for melhor fácil, tem maior facilidade de uso. Abordagem do risco, a gente vai, observe que o tema todo vai ser risco sanitário, tá, gente? Então, é trabalhar o risco, é atuar na minimização do risco. Planos de ações para minimizar o risco, sejam eficientes. Alicerce para o plano de ação, identificação de recursos requeridos para a execução do meu programa e a facilitação de mudanças planejadas e sistemáticas. Então, o que a gente está entendendo? Gente, assim, a gente entende primeiramente o que nós entendemos como risco sanitário. Claro que nós temos que ainda harmonizar esse conceito. A própria casa, Anvisa, tem 5 definições de risco sanitário. Verdade é essa. Se a própria Anvisa ainda necessita harmonizar isso, e nós estamos tendo uma oportunidade com isso a partir da revisão da RDC 153 e da revisão da RDC 560 de 2021. Mas podemos utilizar como uma das referências a propriedade que tem uma atividade ou serviço substância de produzir efeitos nocivos ou prejudiciais à saúde humana e ao próprio meio ambiente. Então, observe que o risco sanitário agrega aí o potencial à saúde. Então, o risco potencial de uma pessoa ficar doente. Isso leva à possibilidade de um perigo decorrente de quê? De um evento adverso ou de um desvio da qualidade. Né? Então, e aí onde que a gente foi atropelado? Onde que a vigilância foi atropelada?
Porque com o advento da lei 11.598 e da 13.874, tem-se a concessão de atos públicos, licença, autorização de funcionamento, registro de produtos, né? A atividade, daquela atividade econômica, daquele estabelecimento, considerando o quê? O seu risco sanitário. E aí, eu defini risco sanitário? Qual é o grau do risco daquele estabelecimento no meu território? Né? Então, as ações de vigilância sanitária devem ser priorizadas considerando o grau de risco e o gerenciamento de risco. Então, se eu sei quais são as atividades que são objeto de vigilância sanitária, e eu sei o risco intrínseco dessas atividades, eu posso identificar o risco, saber o grau de exposição, a natureza e a finalidade daquele produto ou daquele serviço, e eu propor para cada Estado, não é Anvisa, no seu território, a matriz de risco para a priorização das suas atividades, considerando a vulnerabilidade e a exposição daquela atividade no seu território. Com isso, eu tenho uma melhoria no quê? Voltamos para o planejamento. Eu vou definir metas, eu vou definir indicadores, minhas ações são mais integradas, são melhores planejadas. E a melhoria de processos. Voltamos. Que processos vão atuar para minimizar aquele risco que eu considero como risco? Que eu fui identificado como risco. Qual é o meu plano de ação? Vou ter que mudar meus processos de trabalho? Melhorar meus processos? Então, é isso que a gente tem que atuar. E aí, gestão da qualidade. Se eu vou atuar em processos, eu melhoro meus processos de trabalho. Uma das ferramentas é o sistema de gestão da qualidade. Né? E já vemos um trabalho já algum triênio, né? Há vários com PROAD e SUS, que é a implantação do sistema de gestão da qualidade, na qual muitos aqui estão presentes, participam. Nós temos 25 vigilâncias sanitárias hoje, são 24, mais a Anvisa, vão 25 órgãos de vigilância sanitária, que eu atuo nesse processo, né, do projeto com o Hospital Alemão Oswaldo Cruz, que é começar a implantar esses requisitos, essas ferramentas de gestão da qualidade nos seus processos de trabalho e no seu planejamento. Então, um sistema de... Se você vai ter a existência de um sistema de gestão da qualidade implantado e operante no Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, o que isso traduz? Na adoção de melhores práticas, padronização, harmonização das suas atividades, entendimento de condutas, otimização dos recursos e elevação da produtividade. Maior eficiência, menor tempo de resposta. Então, para a gente encerrar essa primeira parte, para dar a palavra para vocês, está aqui a presença da Dindinal para me ajudar. Mais uma vez, vamos lá. O QR Code aí, ver se vai funcionar de novo. Torcendo aqui. Sobre os instrumentos para melhoria de gestão e planejamento. Acessem aí, por favor. Esse ainda não é a dinâmica é a próxima. Acessem aí, vocês vão ter... Para quem não conhece, e a gente insiste sempre, né? Onde que eu vou encontrar essa informação? No portal da Anvisa. Está lá no nosso portal, as informações sobre os instrumentos de gestão que estão publicadas, tá certo? Nossas publicações. Ah, também quero lembrar vocês que todas as apresentações, certo? Depois a gente vai disponibilizar no Teams, na página das equipes do GT Visa, dos estados e de cada município, vai ter acesso a essa pasta de arquivo com todas as apresentações. Posso passar? Vai, vamos lá, Alex. Então, continuando aqui, a gente vai ter falado de sistemas de informação. Então, se eu vou trabalhar risco, planejamento, é o nosso próximo tema, depois de falar de organização, eu tenho que falar de sistemas de informação. E nós vamos trazer aqui na nossa próxima palestra, né, a Adriana vai falar do conjunto mínimo de dados, que faz parte, né, Maria Cecília, do nosso
plano da nossa parceria com o CONAS. Um dos termos que está lá é a gestão da informação, né? Então, ela deve ser integrada com a coleta, consolidação, análise de dados, geração e disseminação de informação. Eu não sei se o termo, Adriana, está certo. A gente ainda vai trabalhar uma construção de um observatório antes que vocês me briguem comigo. Não, né? Pode falar, rapaz. Núcleo de inteligência. Obrigado, eu tenho que melhorar, eu tenho que atualizar aqui. A gente falou isso e eu esqueci de atualizar. É o núcleo de inteligência, que é o termo que a gente ia trabalhar, observatório, não era isso? Mas, por isso, minha preocupação, a gente vai mudar, viu? A gente tem que ficar, não é mais, é um núcleo mesmo, é trabalhar a inteligência. Né? Para que isso? Proporcionar aos entes do SNVS que adotem ferramentas institucionais para gerenciar dados, informações geradas, fortalecer mecanismos de gestão, comunicação com diferentes atores. Tudo isso de forma o quê? Colaborativa. E se eu tenho informação, eu me comunico melhor. Né? A Isabel já saiu, né? Então eu me comunico melhor. E a comunicação é fundamental. Para quem ainda não sabe o que significa CSNVS, a coordenação que eu estou atualmente na frente, né, coordenando, é a coordenação de articulação interfederativa. Eu vou ter articulação se eu tiver o quê? Comunicação. Então, quanto melhorar a comunicação entre os coordenadores aqui presentes, mais efetivo vai ser o nosso processo de trabalho, mais atuante seremos. Com isso, a gente pode ter a situação dos alertas sanitários. Né? Né, Cássia? Se chegar aqui e tiver alguém, pomada, o Enê, caindo o cabelo, eu vou poder atuar um alerta mais eficiente, se meu processo de comunicação e gestão for melhor. Essa comunicação de risco, até mesmo voltando para o gerente, se eu identifico melhor o risco, se eu começo a ter um nível de informação com relação à exposição de um determinado produto e está causando eventos adversos, eu posso mudar meu gerenciamento de risco, minha matriz de risco ali naquela minha região. Né? Então, e principalmente no processo de comunicação, a mobilização e a participação social, mais uma vez, é fundamental. Não adianta que a vigilância sanitária, eu preciso envolver, e isso a pandemia deixou bem claro, se eu não envolver a população no correto, no processo de educação, não só de um processo de educação do setor regulado. Muitas vezes tem isso, tem várias parcerias com o setor regulado. Mas eu também tenho que envolver a sociedade e o processo de educação em saúde, em vigilância sanitária, traz essa abordagem. Né? E com isso é melhor ter os processos, se eu vou minimizar o risco em eventos em que eu tenho ou uma situação de emergência, ter planos de contingência e resposta para a atuação da vigilância sanitária. Financiamento. Pronto. Chegou onde muita gente me pergunta e me fala, me manda, me liga, me pergunta. Faz o quê, Alex? Bom, a lei complementar, eu peço desculpas que a gente contratou, quero informá-los que a gente tem uma parceria agora. Nós estamos iniciando nesse mês de abril, mês de março, o projeto de estudos de financiamento das ações de vigilância sanitária. Nós temos o consultor, o professor Elton de Pádua, de Paula, ele não pôde estar aqui presente, mas estará presente nas nossas outras reuniões e vai propor, vai avaliar, preciso das informações que vocês puderem colaborar, porque um do primeiro produto é fazer uma avaliação histórico, os estudos referentes à regulação ou a estudos que falam do financiamento da vigilância sanitária, e ele não achou nada de estudos. Eu tenho vários regulamentos, mas qual é o impacto? Quais foram a efetividade dos modelos de financiamento e como que eles interviram no processo de vigilância sanitária no seu planejamento. Então, se eu falo em financiamento, que é garantido de forma tripartite, ou seja, não é só recurso federal que vai para o município, também recurso estadual e do próprio município, e aí vem as taxas também de fiscalização, né, é assegurar
que os recursos e tecnologias necessários para o cumprimento do papel institucional, né, devem contribuir para a melhoria e aperfeiçoamento das suas ações. Então, se eu falo em financiamento, eu falo em planejamento. Uma coisa está ligada à outra. Então, onde que vai estar? Como eu executo o meu financeiro, o meu orçamento, se ele estiver no planejamento? Tem que estar na sua, na lei de orçamento do Estado, todo município, tem que fazer parte do plano de saúde, dos seus programas anuais e tem que fazer parte do relatório. Então, o planejamento estratégico deve contemplar ações e metas e indicadores de saúde para prevenção de doenças. Então, a vigilância sanitária, a gente vai falar isso várias vezes, tem que fazer parte dos planos de saúde de cada estado. Bom, então, quais são os recursos hoje financeiros que nós temos? Temos, então, tem o SUS, o próprio SUS, né? Os repasses do Fundo Nacional para os Estados e Municípios, repasse, transferência da União, Estados e Municípios, e as taxas. Né? A transformação e a prática da vigilância sanitária depende do modelo de financiamento a ser adotado. Hoje, o modelo de financiamento é o per capita. O Estado paga aí 30 centavos, certo? Você recebe 30 centavos pela população que você possui. É isso. É isso que sobrou. E aí? É só isso? Não. Cadê os recursos dos estados? Do próprio estado que tem e as taxas que você promove lá? Como que isso vai ser trabalhado para o seu planejamento, para redução ou pela qualidade, melhor qualidade de saúde da população? Então, o fortalecimento das ações sanitárias está resguardado quando a gestão da vigilância sanitária estiver com o seu modelo de qualidade, gerenciamento de risco, articulado e integrado com as demais ações de vigilância sanitária. É o que nós entendemos como fortalecimento. Para quem não sabe, então, o piso fixo de vigilância sanitária, né? Então, que está na portaria número 6 de 2017, você tem o piso fixo de vigilância sanitária, que é a per capita, né? Ele é composto do per capita mais o FINLACEN Visa, então é os valores que vão para os estados. E o FINLACEN Visa hoje é o que está calculado na tabelinha lá, né, Grazi? É o que nós temos. E o piso variável é o que sobra do orçamento. Então, se eu tenho 273 milhões, gastei 245 milhões com per capita e FINLACEN, sobra 27 milhões. Esses 27 milhões é destinado a Estado, Distrito Federal, município, de forma de incentivos. Né? Esses incentivos são incentivos que aprimoram a melhoria da gestão, da atuação da vigilância sanitária. Né? Que promovem esse fortalecimento de gestão através de projetos, programas, resultados e ações desenvolvidas em cada território, devendo estas estarem pactuadas em cada CIB. E fazerem parte do quê? Do seu planejamento, do seu plano de saúde. Então é isso. Quanto que o dinheiro que sobrou para vocês? Então já receberam as parcelas, já recebi. Tá, Jonas? Natália já mandou para a gente. O pagamento do que foi feito de parcelas de 1 a 6 já foram empenhadas, estão sendo pagas as parcelas de 1 a 6 dos estados e municípios, referente ao piso fixo. Então, estamos lá. 245.843.304 reais, referente à portaria do Ministério da Saúde, 97. Sobraram 27 milhões que devemos trabalhar quais são as ações que vão fazer parte ou que vão ser pactuadas na CIB. Para, não é muito, mas que garante, por exemplo, o fortalecimento, a qualificação das ações de vigilância sanitária. Eu posso, com esse recurso de 27 milhões, garantir a assinatura de uma internet melhor. Posso atuar, né, poder estar aqui presente, fazer eventos, contratar consultores, tá, adquirir outros
insumos ou outras tecnologias que vão melhorar o meu processo de trabalho. Então, se eu quero, por exemplo, trabalhar a implantação do SGQ, eu preciso comprar a norma. Não é isso? Cadê? Ah, não teve ninguém do Aqua. Eu não tenho que comprar a norma ISO 9001? Tem. Tem que assinar lá a BNT. Tem, ué, faz parte. Se eu vou melhorar meus processos lá, quantas normas na área de serviço, na área de... Cadê a colega do... Ah, é Sabrina, né? Se eu vou fazer norma lá de planta arquitetônica, projeto arquitetônico, quantas normas você vai utilizar? Não tem que comprar norma? Tem que assinar a norma. É assinar, é porque você assina e já vem e disponibiliza. Por isso que assina. É assina lá a BNT. Tem que assinar lá o contrato com a BNT, ué, para disponibilizar a norma. Então, esse recurso é para isso. Vai melhorar meu processo de trabalho? Sim. Aquisição de aplicativos. Vou assinar o Windows. Então, você vai assinar, fazer a assinatura do pacote Office. Simples, para poder ter todo o meu processo de trabalho, utilizar as ferramentas, melhorar o meu processo. Se eu vou trabalhar com gestão de informação ou com peticionamento eletrônico, eu preciso ter uma rede de internet melhor. Preciso ter aplicativos que sejam mais seguros. Quero saber sobre financiamento. Está lá na página da SNVS, financiamento. Todas as portarias de bloqueio. Tenho 9 municípios, certo, Trichão? São 9 municípios, inclusive Rio de Janeiro, Queimados, eu não acreditei. Como é que Queimados não preencheu o QNED? E olha que só está bloqueado porque... O que, que é o bloqueio? É simplesmente o monitoramento do QNED. É chegar e dizer, preencher um formulário e dizer se a minha vigilância sanitária está lá. Simples. Então, pedir o esforço a todos aqui dos estados e aqui os representantes na Secretaria de Saúde que conversem com seus municípios, não deixam de fazer o monitoramento e atualização dos dados cadastrais no QNED. Nós não queremos que 9 municípios fiquem bloqueados. E nem que depois, na portaria de julho, tenha mais 9 ou 10 municípios bloqueados sem receber a parcela restante. Então, gostamos muito da presença de vocês, queremos fortalecer isso, garantir que o financiamento seja adequado e que atenda ao planejamento de vocês. Né? Com relação à organização e à descentralização, também está aí o nosso link de acesso ao portal, que vocês também podem encontrar vários materiais, várias informações sobre a organização e o modelo de e o que nós temos atuando. Posso passar? Não, esperar a colega, já foi? Bom, é isso. Então vamos tirar agora, antes de falar sobre CMD, acho que temos tempo, como é que está meu tempo aí? 5 minutos ainda? 20, epa! Então, 20 minutos aí para perguntas, gente, fique à vontade. Como é que é isso aí? Vamos lá, aqui é bem informal agora, a gente está tranquilo. André? Basta sinalizar com um gesto que a nossa equipe de apoio leva o microfone. Aproveitar, ó, a Lindinalva está aqui, ela te tira todas as dúvidas, hein? Oh, por isso que eu trouxe você. Pode sair da apresentação, né? Obrigado. Por que, que eu trouxe você? Exatamente para tirar as dúvidas, né, João? Só peço por gentileza que fique de pé por causa da filmagem, por favor, e se identifique. Bom dia. Meu nome é André Godoy, eu sou da Vigilância Sanitária do Distrito Federal, aqui em Brasília. Né? Primeiro, parabenizar o evento. Eu fico muito emocionado em ver todo mundo aqui, depois de longa e tenebrosa Covid, né? Depois não, que ela ainda está por aí, né? Porque eu preciso contar uma história antes de fazer a pergunta. A gente acabou de conseguir incluir, porque a gente tem uns fiscais ricos, que são os fiscais tributários, né, que a gente chama. E eles normalmente têm fundos de apoio à modernização, manutenção
e reaparelhamento das áreas de fiscalização deles, né? E a gente acabou de conseguir isso em Brasília. Eu sugiro que a gente tenha um específico, talvez um percentual pequeno da taxa que a gente recebe, a taxa de vigilância da Anvisa, destinado a isso, porque antes de todos os planejamentos técnicos, está falhando aqui, eu agradeço a Maria Cecília, a paciência que ela tem. A gente falta as reuniões porque não tem tempo, eu não tenho assessor, eu não tenho uma série de... Então, a gente tem muitas dificuldades ainda básicas, né? Que as nossas diferenças são muito grandes. A gente tem aqui agências autônomas, mas a gente tem... Quando a gente fala em orçamento, ali, mas nós temos no DF dois secretários de 2011 a 2015, por enquanto, que estão cobrados judicialmente por não ter executado o orçamento de vigilância sanitária no Distrito Federal. O TCDF já fez dois resultados disso, né? A gente tem muitas brigas, quando a gente fala assim, tem as questões de orçamentos locais, mas esses orçamentos locais dentro das secretarias de saúde, é muito difícil ser prioridade a vigilância sanitária, né? A gente não cai diretamente. Normalmente, se decide no final, tem impacto direto com a assistência. É muita coisa, mas eu queria só sugerir essa questão de um fundo específico aí. Eu teria que ficar aqui um dia para perguntar tudo. Obrigado. André, eu acho que é exatamente isso. Nosso consultor, o professor Elton, né? Você pode estar, a gente vai estar validando a partir do primeiro. O primeiro produto dele é fazer esse histórico, esse levantamento das regulações, dos regulamentos na área de financiamento do SUS e onde que a vigilância sanitária participa. E depois a gente fazer várias consultas com relação à busca de alternativas e avaliar esse impacto dessas alternativas, comparar as alternativas. Eu vou ser honesto, conversando aqui com o Dinar, eu não sabia desse fundo. Então, não sei qual é o impacto, qual é a possibilidade disso, como é que a gente poderia... Exatamente, eu vou pedir para que o professor Elton entre em contato lá com vocês para ajudar a entender, já que isso já está formado lá na... Já é lei, né? Já tem lei lá no DF, aqui no DF. Será ótimo para entender essa situação dos estados. Ótimo, muito obrigado. Por favor, gente, tem muito tempo. Oi. Olá, querida. Oi. Seja bem-vinda. Obrigado, Baeta. Bom dia. Bom dia a todas, todos. Carla Baeta, servidora da Anvisa em trânsito para Pernambuco. Para sair bem na foto. Então, a questão até a gente conversava aqui paralelamente, vou na parte de financiamento, porque é uma coisa que pega, acho que para todo mundo, né? É uma coisa que a gente conversava aqui, é que normalmente essa parte do piso de vigilância em saúde, de uma forma geral, ela é voltada para custeio, né? Você falou várias coisas de investimento. Então, a dúvida ficou justamente aí, né? Se dentro desse planejamento da Anvisa e também do Ministério da SVS, algo tem sido pensado para a gente melhorar esse trânsito, né, de financiamento para a área de investimento, porque a grande maioria, o piso de vigilância, ele é voltado para custeio e não para investimento. É exato, mais uma vez, obrigado. São todos esses modelos, isso eu já venho ouvindo, infelizmente é o que nós temos, esse modelo que está presente hoje. Então, com a ajuda do CONAS, tá, CONASEMES, por favor, que os secretários pudessem identificar esse modelo de atuação para como que eu posso fazer o financiamento, o incentivo ao investimento em vigilância sanitária. Aqui, Adriana, eu queria só ajudar um pouco na reflexão sobre o financiamento, né? Aportando uma informação, nós temos saldos em conta, né? A gente tem, tanto no Fundo Nacional de Saúde, nós temos painéis, como no CIEGES do CONAS. E no CONASENS, a gente tem os painéis gerenciais saldo em conta. A gente tem uma lei complementar 172, que foi de 2020, que autorizou tanto a transposição como a transferência de recursos desses saldos em conta. A transposição é você poder utilizar aquele recurso entre programas de trabalho.
Então, e a transferência, a gente poder utilizar a alteração na natureza de despesa, de corrente para capital, por exemplo. Então, pode ser uma alternativa nesse cenário escasso de recursos que a gente tem. É claro, eu concordo com todos vocês aqui em relação à defasagem do financiamento da vigilância sanitária, mas a gente precisa de uma atuação política nesse campo, né? De fato, de chegar à gestão, a pauta política, a pauta da gestão tripartite do SUS, a necessidade de recursos para vigilância sanitária, mas a gente tem esse caminho também. No site dos três órgãos, né, União, Estados e Municípios, a gente tem essa informação dos saldos, saldo, inclusive, da vigilância sanitária. Então, vocês que estão chegando agora na coordenação, busquem essa informação, vejam qual é o saldo que vocês têm da vigilância sanitária e façam uso desse recurso, utilizando, inclusive, esse dispositivo da Lei Complementar 172, para casos, por exemplo, da necessidade de investimento na vigilância. Pode repetir, Adriana, a lei? Lei e regulamento. Lei complementar 172, que foi aprovada em 2020, e ela prorrogou, porque ela foi uma excepcionalidade por conta da emergência em saúde pública que nós tivemos, e ela prorrogou essa facilidade, digamos assim, até o final do exercício de 2023. Então, também os senhores vão ter prazo para poder fazer uso desse dispositivo. Mais alguém? Quem mais levantou a mão? Cecília, você tinha levantado a mão. Microfone. Nós estamos, vai estar gravando. Essa é uma discussão que a gente pode fazer junto com toda a vigilância em saúde, que também padece dos mesmos males, sabe? Nós podemos, em conjunto com as vigilâncias epidemiológicas, saúde do trabalhador, ambiental, fazer essa discussão, porque esse dano atinge todos nós. Perfeito. Não, exatamente. Não adianta sair, né, Jonas, sair essa discussão da Anvisa. O que a gente pode estar trazendo é apresentar diferentes alternativas. E aí a discussão realmente tem que ser junto com os secretários de saúde, junto ao Ministério da Saúde, para a gente ter uma atuação mais e ter instrumentos e ferramentas para melhorar o financiamento. Se eu quero melhorar o meu planejamento, a atuação da vigilância sanitária vai perpassar, com certeza, com o financiamento. Licença. E aproveitar também esse momento de início de gestão, né? Para também já fazer o, como a Adriana disse, as vigilâncias têm prazo. Então, assim, já constar isto no planejamento, né, para pactuar na CIB e poder executar o recurso, né? Porque tudo tem que perpassar aí pelas instâncias de governança, né? Então, é preciso já aproveitar, já ir atrás desse recurso, já que ele tem uma linha específica de vigilância sanitária, colocar no planejamento e já para poder fazer a execução. E nada melhor do que fomentar também a questão, né, que é uma das diretrizes do Código, é mostrar qual o financiamento que seja mais adequado, né, para a vigilância sanitária. Então, acho que essa discussão realmente ela é bem apropriada para o momento. Né? Sueldo e Carlos. Bom dia, sou eu do COSEMES Rio Grande do Norte. É só complementar que, assim, nesse caso, não precisa realmente passar na CIB, é apenas passar no conselho. No caso conselho? Desse aqui, né? Porque é um recurso que está lá também no município e ele, né, só precisa levar o planejamento e colocar no conselho. Mas eu acho que, aproveitando que a gente está aqui também com os gestores dos estados, acho que a gente tem que pensar também no cofinanciamento dos estados para, junto com os municípios também, dentro desse aspecto da vigilância sanitária, né, é necessário, já que a gente sabe que já é um tempo que a gente vem nessa discussão, né, do financiamento, e eu não vejo perspectiva de um financiamento mesmo saindo daqui do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. A discussão já vem há um bom tempo, mas a gente não consegue avançar em algo que traga isso, né, para uma discussão maior. E é necessário ter esse aporte também dos estados
para cofinanciar esse recurso da vigilância sanitária. Alguns estados já fazem, outros não. Eu acho que é uma forma também de fortalecer isso no território, né? E aí eu acho que isso teria também que ser pensado. Obrigado, senhor. Bom dia a todos presentes. Meu nome é Antônio Jorge, eu sou do COSEMES, do estado do Pará. Essa questão do financiamento, como já foi dito anteriormente aqui, ela afeta, essa é uma questão que afeta tanto a vigilância sanitária quanto a vigilância em saúde. Porque lá na 1378, de 13 de julho de 2013, então veja, são 10 anos praticamente que saiu essa portaria 1378, que estabelece o piso fixo de vigilância sanitária, piso variável de vigilância sanitária, piso fixo de vigilância em saúde e piso variável de vigilância em saúde, somente para custeio. Então, é isso que precisa ser revisto, né? É essa 1378, que depois foi consolidada na portaria 06, e que a gente precisa entender que as vigilâncias, todas elas, precisam de investimento. E quando a gente fala da questão das taxas e multas da vigilância sanitária, é bom que se tenha em mente que os arranjos que se dão em cada ente, eles são bem diferenciados. Existem até casos em que esse recurso vai direto para uma conta da vigilância sanitária. Mas, via de regra, de acordo com o código tributário lá daquele município, enfim, ele vai para o tesouro, vai para a fonte tesouro. Aí é uma situação em que é possível usar em investimento. Então, se você souber justificar o seu pleito, você pode pegar aquele recurso, de tal sorte também que o coordenador da vigilância sanitária ele conheça o recurso que ele gera. Porque, sabendo o recurso que ele gerou, através das taxas, enfim, de todos os emolumentos que sejam possíveis, ele vai poder requerer isso de volta, em alguma medida. E, nessa medida, ele pode dividir para custeio e para investimento. Já que tudo que vem é custeio, então, daí ele pode pensar que esse recurso de fonte tesouro poderia ser utilizado para investimento. É uma saída também. Obrigado. Não, exatamente. Olha, já temos várias informações aí que pode ajudar o colega Elton. Sim. Inclusive... Antônio Jorge. Jorge, inclusive, essa situação, por exemplo, no meu estado, lá em Alagoas, como você fala, como você disse agora, a maioria das constituições dos estados, elas dispõem que, de fato, todo o recurso que entra, né, dos órgãos de administração pública, eles têm que obrigatoriamente cair na conta do Tesouro Estadual, né? Isso é muito comum nas constituições estaduais. Só que aí, para que haja esse recomando, também tem que estar numa lei. O recomando, por exemplo, para a vigilância sanitária. Isso aconteceu quando a gente estava na implantação da Rede SIM, que Alagoas foi um dos primeiros, assim, foi um dos pioneiros a ter a implementação da Rede SIM. E nós fomos quase que obrigados mesmo a ter que mudar a legislação, inclusive das taxas de vigilância. Aí, assim, a gente teve essa não sei, é perspicácia, não sei, uma certa malícia mesmo, de pedir o recomando de que eventuais recursos de taxa e de multas por questões do processo administrativo sanitário, elas seriam recomendadas para a conta da vigilância sanitária para investimento. E, assim, passou. Né? Lá passou. Né? Não sei como hoje está, mas é uma possibilidade, sim, é uma possibilidade concreta, porque já aconteceu. Muito bom. Ótimo. São vários exemplos, várias ações que podem ser trabalhadas e conversadas. Sim, mãe. Lembrando que, mesmo que se esteja previsto na lei, ele tem que fazer o planejamento para poder gastar, né? Lídia, eu sou do COSEMES de São Paulo. Sim. Eu não quero falar do financiamento, apesar de concordar que este é um tema bastante desafiante para nós, particularmente de municípios, com relação a financiamento.
Mas eu queria estar trazendo, eu não sei se é uma, se é uma questão, naturalmente eu estou falando da minha experiência em São Paulo, né? Não sei se isso acontece nos outros estados, mas eu queria lembrar a sua fala, né? essa questão do quanto que a vigilância sanitária ela precisa se articular não só com as outras vigilâncias, mas com as outras áreas do Sistema Único de Saúde, né? Queria lembrar assim, que esse momento dos estados é o momento de estarem fazendo o seu plano estadual, né? Tanto o Ministério como os estados, né? Esse é o ano de elaboração dos planos. E eu acho que seria uma boa oportunidade, pelo menos eu entendo assim, de São Paulo, se a gente pudesse, se os objetivos, as diretrizes, as metas propostas para os planos, elas pudessem ser conversadas com os COSENS, né? Já que nós somos os representantes dos interesses dos municípios, né? Então, acho que seria isso muito importante, porque o plano estadual ele não é submetido à CIB, ele vai para o Conselho Estadual. Mas eu acho que seria uma oportunidade da gente trabalhar, da gente buscar esse trabalho de uma forma mais articulada, mais integrada. Então, queria estar colocando isso. Acho que em São Paulo, não sei como é nos outros estados, mas acho que seria bem bacana essa iniciativa. Ótimo, obrigado, Lídia. Então, fica aí a sugestão para que, quando os estados comecem a trabalhar o seu plano de saúde, comecem a conversar com seus COSEMs, com os municípios, para melhorar o seu planejamento, a execução financeira. Sim, Círio. Bom, eu queria lembrar aqui aos colegas coordenadores estaduais que, se você pensou que você assumiu a coordenação para olhar a questão das pomadas, você estava enganado, certo? Quem faz a gestão cuida das políticas, da organização, da estrutura, dos recursos humanos, cuida dos recursos cognitivos e cuida do financeiro. Então, esta não é uma questão que tenha que ficar em segundo lugar. As questões técnicas são dedicadas aos técnicos, tá, gente? Não aos gestores. Então, vocês precisam de entender essa questão do financiamento e precisam ir à frente. E qual que é a única forma que nós temos de garantir um pouquinho de soberania? Você sabe a análise de situação de saúde da vigilância sanitária do seu estado? Você conhece tudo que você tem? Todos os estabelecimentos que estão dentro do seu território? Como é que você lida, né, com essa análise de situação de saúde? Como é que você vai para o planejamento, para o plano estadual de saúde, sem saber a sua análise de situação de saúde do seu território? Então, são coisas fundamentais. Se não tiver no planejamento da Secretaria de Saúde, você não terá efetivamente nenhum tostão que não seja benevolência do secretário. Então, a participação nesses espaços que tem dentro, sempre com a presença do COSEMES, porque, afinal de contas, nós somos um elo do meio dessa corrente, então, nós não podemos perder o espaço no planejamento do Estado. Nós precisamos entender as redes de atenção. Como é que nós podemos permitir que existam discussões de rede de atenção sem a presença da vigilância sanitária, gente? Né? Porque, como eu estava falando aqui para o Gustavo, está certo que a gente não queria namorar com ninguém, mas eles também não querem namorar com a gente, não. Se a gente não for lá, não levantar a bandeirinha e não sentar, a vigilância sanitária está aqui, certo? Não vai ter lugar para a gente. E o lugar de vocês é dentro da secretaria, não é dentro da vigilância sanitária. Um grande autor já disse, quem não tem confiança para colocar as suas principais preocupações aos seus subordinados, precisa trocar de subordinados. Ok? Obrigado. Vamos lá. Diz Tatiana. Eu tenho que ficar em pé, né? Sim, por favor. Gente, bom dia. Na verdade, eu queria parabenizar a Anvisa por esse momento imprescindível para todos nós que estamos aqui. E agradecer
né, a Deus a oportunidade de estarmos aqui. É um presente, depois de tudo, todos os desafios passados, né? E queria enfatizar três itens. Primeiro, financiamento. Esse é de extrema relevância para que a gente consiga ter um bom funcionamento, porque só custeio não nos permite que nossas ações sejam efetivamente executadas. Segundo, a fala da Cecília. Nossos espaços de vigilância não são dentro do nosso ambiente de vigilância sanitária. São juntos da Secretaria Estadual de Saúde, junto das secretarias municipais, em cada município que nós estamos, junto de outros espaços que são extremamente relevantes. A divisa, no caso do Piauí, nós temos espaço junto ao Conselho Estadual de Saúde. Não é o espaço da CESAP, é um espaço conquistado pela divisa eleita como membro. Tá? Eu acho que é o único estado que tem esse espaço no Conselho Estadual. O outro espaço, não podemos deixar de estar presente tanto na Comissão Intergestora Regional, descendo aos municípios, ouvindo o que os municípios precisam para que a gente possa identificar os nossos problemas e juntos, se não resolver, mas pelo menos tentarmos avançar da mesma forma que não podemos deixar de estar na Comissão Intergestora Bipartite. É um elemento de... é uma pactuação e tudo o que nós fizermos, pelo menos um momento, nós estamos falando lá em vigilância sanitária. Isso é imprescindível, gente. Ou ocupamos esses espaços ou nós perdemos. Outra coisa que o Alex trouxe, planejamento. Planejamento, a gente sabe que nós temos o plano plurianual da secretaria, o planejamento estratégico situacional, e se nós não estivermos efetivamente participando de todos esses momentos, também vamos ficar de fora. Por quê? Porque quando tem lá a descrição do RAG da Secretaria de Saúde, o nosso relatório anual de gestão, não vai ter nenhuma ação da vigilância sanitária descrita lá. Então, a gente tem que ocupar esses espaços, senão a vigilância, mais uma vez, ela continua invisível para os olhos dos nossos gestores, para os olhos da sociedade e de cada um cidadão que, efetivamente, desde o acordar até o outro dia, está utilizando as ações de vigilância sanitária. Então, temos que fazer parte desse processo. É a única forma de sermos visíveis e conseguirmos avançar melhor naquilo que a gente pretende, que é justamente a promoção e a prevenção de saúde. Eu acho que falei demais. Desculpa, viu, Alex? Claro, muito obrigado. Obrigado pela fala. Então, última pergunta, sou eu, por favor, para a gente verdade, poder... Ela já falou, ela falou mesmo, né? Já falou um pouco do que eu ia falar. E Cecília trouxe essa questão... Porque assim, a maioria dos planos que a gente vê, o que é que tem muito lá é as diárias para viagem, para deslocamento, mas cadê o plano mesmo, né, estadual? E esse plano não é conversado com os conselhos, quais são as prioridades, onde é, né, com relação a isso. Isso acontece tempo. Eu já vi colegas conversando que a gente, né, tá nas reuniões, que muitas vezes o secretário de Estado ele não recebe o coordenador, já veio, já pedi apoio de COSEMES, já colocaram, para poder fazer esse link. Né? Então, isso é muito sério. Uma coordenação estadual, né, de vigilância, e você não tem esse acesso. Então, como é que isso funciona? Então, isso já tá, é o que foi colocado aqui. Né? A gente conversa muito com os colegas dos outros estados e isso acontece. Então, isso precisa ser mudado. Né? Então, não tem como funcionar. Né, a entrega, essa parte aí. A gente viu que funciona a integralidade, ela funcionou muito bem na pandemia. Né? E por que, que isso não pode continuar? Então, acho que esse processo ele precisa realmente ser agregado. Então, a gente vê que quando a gente precisa, a gente funciona, a integralidade funciona. E por que, que é só nos momentos, né, de necessidade? Por que, que isso não segue? Né? E os espaços da CIB realmente é mal ocupado pela vigilância. Eu não vi uma pauta
de vigilância sanitária o ano todo na CIB. E aí, gente, como é que as coisas funcionam? Não é pauta para ser, discutir só recursos. É uma pauta que você tem, é a política da vigilância que tem que estar lá, né? O planejamento, é discussão, é diálogo, né? Então, é isso. Obrigado, senhor. Muito bem. Rapidinho aqui. Ainda na pauta planejamento. É lembrar que nós estamos no último ano do planejamento quadrienal 2023, certo? E vamos ter um novo planejamento, que vai culminar, então, assim, vamos colocar assim, boa parte, né, do que vai sair na Conferência Nacional de Saúde vai sair como diretriz para o próximo planejamento. Então, é estratégico, né, e essencial que a vigilância ocupe as etapas, o espaço nas etapas estaduais, municipais, da conferência, porque a gente tem que garantir que as nossas pautas apareçam na Conferência Nacional de Saúde. Então, concordo, acho que a gente tem que articular sim com os EMS, né, com as EMS, mas se a gente não estiver presente nas etapas da conferência que estão acontecendo agora no primeiro semestre, com certeza vai ficar lacuna aí nas nossas pautas de vigilância sanitária. Obrigada. Apoiado. Então, vamos fazer parte mesmo. Cada um participando das conferências estaduais, regionais, por favor, coloquem lá as pautas da vigilância sanitária que não estão presentes nem na CIT. Você chega na CIT nos últimos anos. O que falou de vigilância sanitária, Jonas? Nada. Bom, agradecer então. Encerramos nossa apresentação agora. Gostaria de agradecer. A gente vai continuar. Amanhã é nossa, tá, Gustavo? Amanhã é nossa. Luiz também já. Amanhã, agora, a gente vai estar encerrando essa parte. Gostaria, então, da gente encerrar aqui para a gente para a próxima apresentação, por favor. Uma salva de palmas. Vou chamar a Adriana. Neste momento, desfaço o dispositivo. Agradecemos a participação de todos. Na sequência, daremos início à mesa com o tema Conjunto Mínimo de Dados em Vigilância Sanitária. Lembramos que às 11h30 ainda teremos um debate com a participação de todos. Dando início ao painel com o tema Conjunto Mínimo de Dados em Vigilância Sanitária, convidamos ao palco da CSNVS, Adriana Carla Marinho, e o consultor do PNUD, Sérgio Albuquerque. Convidamos também o coordenador da CSNVS, Alexander Duarte da Mata. O senhor Sérgio Albuquerque não pôde estar presente neste momento. Mas esperamos que ele, assim que chegar para tirar as dúvidas, ele vai estar aqui presente. Ele é o nosso consultor, para quem não conhece, Sérgio Albuquerque é nosso consultor na área de ciência de dados e já vem trabalhando. Muitos de vocês aqui têm participado, né, Adriana? Das nossas oficinas. E a gente vai apresentar, é um momento muito importante de ter essa oportunidade de estar a Adriana aqui com a gente e poder trabalhar, que achamos que é estratégico. Sem dados, sem informação, não se faz vigilância sanitária. Não podemos estar atuando de maneira organizada e integrada. Por favor, Adriana, se apresente. Gostaria que, para todos aqueles que não conhecem a Adriana, por favor. Bom dia a todos e todas. Sou Adriana Oliveira. Eu integro a equipe da Coordenação de Articulação Interfederativa do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, que o Alex é o coordenador. Estou como ponto focal para alguns projetos, dentre os quais o conjunto mínimo de dados da vigilância sanitária. Então, nosso papo aqui hoje, né, nesse momento, é falar da gestão da informação no Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Pode começar a apresentação, por favor? A gestão da informação... Pode passar? Pode? Melhor até. Vou passando. Tá pronto aí.
para lá? Assim, ok. Bom, a gestão da informação, né, é um dos temas que está no arcabouço do processo de coordenação de um sistema. Está no SUS e está no SNVS também. Faz parte do conjunto das funções que a gente chama de coordenação ou função de gestão do Sistema Único de Saúde e do SNVS também. Né? A gente tem o processo do financiamento, planejamento, cooperação, mas temos também a educação permanente, né, o desenvolvimento das nossas equipes, mas a gente tem também a gestão da informação como uma função essencial ao processo de coordenação que a gente exerce no âmbito nacional, no âmbito estadual e o município também no seu território. Né? Então, quando a gente fala de gestão da informação para além de cumprimento de uma obrigação legal que a gente tem, né, nós estamos falando de como a gente coordena esse sistema, né, como é que a gente age de forma integrada. O diretor Daniel falou aqui hoje cedo que o nosso legislador ele foi muito esperto, né, foi muito sábio ao colocar, ao delegar a função da vigilância sanitária para as três esferas de governo. Mas ele foi mais sábio ainda, como ele disse, olha, para o negócio funcionar, para a coisa dar certo, vocês vão ter que atuar de forma conjunta, de forma articulada e integrada. Embora tenhamos competências exclusivas e competências comuns, né, a nossa atuação no nível local ela gera produtos para atuação no âmbito estadual e federal, e assim sucessivamente. Atuando no âmbito federal, o nosso produto é importante para o trabalho das demais esferas. É assim que a gente atua em sistema. Então, quando a gente fala da gestão da informação, né, da estrutura da informação, a gente tem que dizer que essa informação ela tem que estar conectada, totalmente interligada com a estratégia da vigilância sanitária. Né? Qual é a estratégia da vigilância sanitária em âmbito nacional, em âmbito estadual, em âmbito municipal? Né? Para de forma que a gente possa fazer uso dessa informação para planejar, para agir, para medir desempenho e para avançar nas nossas práticas de vigilância sanitária. Então, a gestão da informação não é a gente disponibilizar somente painéis gerenciais, é a gente poder organizar todo o conjunto de dados que é produzido nas três esferas e que serve às três esferas para a gente fazer tudo o que a gente tem discutido aqui como sendo desafios. Planejar é um desafio, como é que a vigilância sanitária participa do processo de planejamento do Sistema Único de Saúde, sendo parte do sistema e não a parte. Né? Ela precisa conhecer, ela precisa ter os dados, ela precisa ter informação necessária para estar lá no momento da análise de situação de saúde, como também no momento de prospecção, né, de definição das diretrizes, objetivos, metas, indicadores que vão compor os planos de saúde de cada esfera de governo. Né? Então, é isso. A gente tem uma proposta, a gente sabe que a gestão da informação se constitui como um dos desafios do nosso sistema. Toda vez que a gente se encontra, a gente fala isso. Né? É um problema, né? É algo que nos leva a uma dificuldade de atuar de forma articulada, integrada, mas eu estou aqui apresentando uma proposta para a gente dar um passo à frente nessa discussão, que é o conjunto mínimo de dados da vigilância sanitária, que é o modelo de gestão da informação que já foi definido, né, que já foi sinalizado como sendo uma oportunidade de atuar na vigilância sanitária. E ele está constituído aí com 7 conjuntos de informações que possuem 24 dados. Esse aqui é o nosso modelo de dados para o SNVS. Se vocês perceberem, a gente fala aí tanto da estrutura da vigilância sanitária ao abordarmos os agentes e a unidade, a gente fala dos objetos sujeitos à vigilância sanitária e a gente fala também das práticas da vigilância sanitária com as intervenções e os procedimentos que são afetos à vigilância sanitária. Todos eles são afetos às responsabilidades, a como a gente executa a nossa responsabilidade em vigilância sanitária. Esse modelo de dados ele já está no ponto de levarmos, né, ele já foi discutido internamente a Anvisa em 2016, e a gente já está no ponto de levarmos essa proposta para discussão junto à Estratégia de Saúde Digital, que é como a gente hoje opera a Política Nacional de Informação Informática do SUS, e, a partir daí, ocuparmos aí a agenda dos fóruns tripartite do Sistema Único de Saúde, GT Visa, GT de Vigilância em Saúde, GT de Informação Informática, principalmente, que é o que lida com toda a discussão da gestão da informação no SUS, e o plenário da tripartite para a gente aprovar o nosso modelo de dados em vigilância sanitária. Esse modelo você já tem,
A gente já encaminhou para todas as secretarias estaduais e para os COSENS a estrutura, porque ele se desdobra, né, falando como é que a gente representa cada um desses dados. E a gente agora vai fazer essa discussão aí nos nossos fóruns tripartite para pactuar o modelo de dados da vigilância sanitária. O CMDVISA... Tem que apontar para lá. A operação do CMDVISA... Ele, basicamente, ele olha, né, a informação que é produzida. Eu vou pedir ajuda para alguém passar, porque aqui eu não estou conseguindo passar, não. A informação que é produzida nas três esferas, as três esferas de governo, ao executarem suas ações de vigilância sanitária, estão produzindo o tempo todo dados e informações. Então, a ideia, vocês registram essas informações em diversas fontes de dados, sistemas, planilhas, documentos em Word, parte dessa informação, que é aquela que a gente considera mais estratégica, pode passar, ela migra, então, a ideia é que ela possa vir para um data lake, pode passando, e, a partir daí, né, com as ferramentas de análise que a gente dispõe hoje, pode ir passando, Alex, a gente tem, então, a possibilidade de compartilhar aí a situação sanitária de um estabelecimento ou de um produto, pode ir passando, né? Assim como a gente tem possibilidade de organizar também esses dados no formato de painéis analíticos para que a gente tenha uma ferramenta de trabalho, de apoio ao trabalho da vigilância sanitária nas três esferas de governo. Né? Lembrando que a gente parte daquela estrutura de 24 dados, né, para um painel mais estratégico, que vai estar mais à disposição do diálogo dos coordenadores de vigilância sanitária com os seus secretários de saúde, né, e os painéis mais analíticos, mais técnicos, para o trabalho aí, gerencial aí, das equipes técnicas da vigilância sanitária. Pode ir compondo o que o Alex chamou aí do nosso. Iniciamos lá em 2016 com a palavra observatório, que era o modelo que a gente tinha à época. Isso evoluiu, a gente fala hoje de governança de dados, inteligência de dados, né? Então, a nossa ideia também é organizar os dados para a gente ter esse núcleo de inteligência aí na vigilância sanitária. Bom, e como é que a gente vai fazer isso, né? Como é que a gente vai? O grande objetivo do processo de implementação do CMDVISA é organizar, integrar e disponibilizar os dados e as informações estratégicas no âmbito do sistema, tá? Então, a gente tem trabalhado com 5 linhas de ação. A primeira e a segunda diz respeito ao processo de governança, né? A gente, de fato, hoje a nossa principal RDC que trata da organização e funcionamento do sistema, ela sinaliza a gestão da informação como uma ação, como uma função da gestão do SNVS, mas não diz o como, né? Então, a gente precisa institucionalizar, de fato, o CMDVISA e precisamos aprimorar a governança do CMDVISA. E vamos fazer isso tanto internamente na Anvisa, articulando, integrando as unidades organizacionais nesse debate. A gente já tem 19 o orgs da Anvisa participando dessa discussão, e também na nossa interface com as demais áreas do Sistema Único de Saúde. Levar o CMDVISA para a pauta da Rede Nacional de Dados em Saúde, da RNDS, levar para o plenário da tripartite e vocês, consequentemente, desdobrarem essas discussões no âmbito das comissões intergestores bipartite e das comissões intergestores regionais. Tudo isso faz parte dessa discussão de governança. A gente tem também a parte mais operacional, né, do processo, do projeto, que é a estruturação desse núcleo de inteligência, né? E um outro ponto mais bem importante, que é desenvolver competência dos profissionais para uso da informação na tomada de decisão. A nossa prática da vigilância sanitária não foi, né, com esse modelo, né? Então, não adianta a gente disponibilizar painel analítico, podemos disponibilizar 10, 20, 30, se a gente não temos a formação necessária para fazer uso dessa informação no nosso dia a dia. Como é que eu uso? Como é que eu tomo decisão? Como é que eu chego, eu, gestor da vigilância sanitária, chego e decido sobre o processo da vigilância sanitária? Além, claro, do meu planejamento. Como é que eu planejo? Como é que eu vou decidir no meu dia a dia sobre a vigilância sanitária? Como é que eu faço uso do dado? Como é que eu introjeto esses painéis, esses dados, essas informações no nosso processo
de decisão cotidiano, né? Decisão baseada em evidência, como é que isso acontece? Então, a gente precisa desenvolver essa expertise também. A gente só vai mudar a prática da vigilância sanitária, que aqui foi muito falado, né? Como é que a gente integra a vigilância sanitária com as demais vigilâncias? A gente tem aqui um ferramental, que é o conjunto mínimo de dados, que vocês vão poder ter dados da vigilância sanitária para ir dialogar com outras áreas, mas a gente sabe que a gente precisa de outras coisas, né? A gente precisa discutir planejamento, a gente precisa discutir a formação dos profissionais e dos gestores da vigilância sanitária para que, de fato, a gente consiga transformar essas práticas, né? Então, a gente tem tido muito cuidado com essa área. O Cláudio, que esteve aqui mais cedo, pela manhã, ele falou que a área dele é responsável, né, por um projeto, aí, um plano diretor de educação permanente em vigilância sanitária. Então, a gente está se articulando com essa área para que a gente possa, de fato, ter uma proposta bem objetiva em relação ao desenvolvimento das competências necessárias para uso da informação no processo de gestão e no dia a dia da vigilância sanitária. Falar em gerenciamento de risco sem dado é praticamente impossível, como o Alex falou aqui mais cedo, né? E, por último, a gente tem também discutido um movimento de automatização do processo de trabalho da vigilância sanitária. E de que forma, né? A gente sabe que a gente viveu o processo de informação na vigilância muito parecido com o Sistema Único de Saúde. Nosso primeiro movimento de organização da informação da vigilância sanitária foi junto do CIA, Sistema de Informação Ambulatorial, e seguia um modelo corrente à época, que era o modelo de procedimentos. Nos ajudava pouco, trazia muito pouca informação para a decisão, para a tomada da decisão, para o planejamento da vigilância sanitária, mas era o modelo corrente à época, né? A nossa informação vinha naquele modelo. A atenção à saúde, a assistência, mais propriamente dito, migrou para o modelo de conjunto mínimo de dados da assistência, né, que são as informações mais estratégicas para a tomada de decisão, e a gente também, vigilância sanitária, olhamos aquele modelo e falamos, olha, a gente tem um conjunto que fala muito sobre a vigilância sanitária, é adequado aí para a gente organizar e gerir as informações em vigilância sanitária, e estamos, então, trabalhando na lógica do conjunto mínimo de dados da vigilância sanitária. Mas a automatização, nossos processos ainda são muito manuais, né? Se a gente olhar para a totalidade dos municípios e dos estados, alguns estados já têm seus sistemas gerenciais, a gente está fazendo esse mapeamento, já possuem os sistemas gerenciais, e o que a gente vai precisar agora é olhar esse sistema, ver se eles atendem a necessidade de informação da vigilância sanitária e apoiar, né, no nosso papel de coordenador nacional do sistema, junto com os COSENS, junto com o CONAS, junto com o CONASENS, a gente construir uma estratégia de disseminar os sistemas que podem ser disseminados para a gente, de fato, automatizar. É o que o Alex tem falado, vamos levar a vigilância sanitária para a nuvem, né, sair do papel, porque muito do nosso dado, da nossa informação, é ainda registrado em planilhas Excel, em documentos em Word, e a gente pode qualificar o dado, né, ter mais segurança na qualidade desse dado, se a gente automatiza o processo. Então, é outra linha de trabalho que a gente também tem desenvolvido. Em relação ao item 3, que é a estruturação aí do nosso núcleo de inteligência, como é que a gente tira o CMD do papel, né? Vocês viram aquele papelzinho com 7 conjuntos, 24 dados. Como é que a gente faz aquilo acontecer? Pode passar, Alex. Então, a gente organizou, a gente tem uma metodologia. Terminando de falar do projeto em si, eu vou abordar um pouquinho sobre a nossa metodologia, né, onde a gente tem aí o ciclo da informação, para que a gente possa, então, dar conta de disponibilizar, chegar até o final de disponibilizar as informações do CMD para a própria Anvisa, estados e municípios. Pode passar? A gente vai entrar um pouco mais à frente. Em relação à nossa estratégia, né? Então, como é que a gente vai fazer essa metodologia acontecer no país, né? E o CMD ser realidade? Então, nós temos 3 produtos. Eu acho que aqui, para apresentar os produtos, eu vou precisar do apoio do colega lá no fundo. Então, a primeira coisa que a gente fez foi identificar e representar a necessidade de informação dos 3 entes federados. Então, a gente gerou 3 produtos, o catálogo de questões gerenciais, o banco de dimensões e o sistema de conceitos. Então, a gente já tem... No catálogo, eu vou apresentar para vocês, né, a gente tem 13 questões gerenciais, que é como a gente faz a representação.
Vocês também já receberam essa documentação. Né? O catálogo de questões gerenciais são 13 questões que falam sobre a estrutura, falam sobre o processo de trabalho da vigilância e falam sobre os objetos da vigilância sanitária. Tá? A gente tem um catálogo com 13 questões que é a nossa base para organizar a informação. Pode voltar, tá? Vocês receberam esse documento já. A gente tem o banco de dimensões, que são as visões, como a gente representa essa informação, como é que eu posso enxergar, né? Como é que eu posso trabalhar as diversas combinações possíveis em relação àquela questão que é apresentada. Pode abrir o banco de dimensões. O banco de dimensões ele me ajuda também a constituir novas questões gerenciais, tá? Então, cada um desses pores, por assunto de petição, por capacitação, isso é uma dimensão. É como eu respondo à questão gerencial. Tá? Então, vocês também já possuem esses produtos todos, já estão sendo disponibilizados para estados e municípios, e o mais importante de tudo isso, o projeto CMDVISA tem sido feito em parceria com CONAS e CONASENS, né, junto com estados e municípios. O catálogo de questões gerenciais ele foi construído numa oficina também com estados e numa oficina com os municípios. A gente fez uma oficina interna Anvisa e dialogamos com estados e municípios para que ele pudesse representar a necessidade de informação do sistema. Pode fechar. O sistema de conceitos, a gente precisa, nesse processo, ao discutirmos informação, a gente ter muita segurança em relação aos conceitos dos termos que são utilizados. Né? Para que ninguém tenha dúvida, quando eu falar em notificação, ninguém tenha dúvida de qual é o conceito que está por trás do termo notificação. Então, é muito importante a gente ter um sistema de conceitos apoiando. Nós estamos utilizando aí, pode clicar para mostrar a ficha catalográfica, a ficha terminológica. O link falhou. A gente encaminhou para vocês um modelo de ficha terminológica. A gente está trabalhando em conjunto com o Tesouro da Anvisa, para que a gente possa, quando a gente tiver um painel gerencial, se alguém tiver dúvida em relação a algum dos termos que são utilizados lá no painel, eu tenho dúvida sobre o que é uma fiscalização. Eu vou lá e a gente vai ter um hiperlink redirecionando aí para o Tesouro, onde a gente vai ter o conceito, não só o conceito, porque não é um glossário, né? Conceito ou definição, mas as relações entre os termos que estão vinculados, por exemplo, à fiscalização, à notificação, enfim. Esse é um aspecto muito importante do projeto, porque, de fato, o tomador de decisão, ao olhar o dado, ele não pode ter dúvida sobre a tradução daquele dado, né? O que aquele dado está significando. Então, um sistema de conceitos é importantíssimo para que a gente possa ter, de fato, um dado com qualidade também, e a tomada de decisão com qualidade. Na etapa de planejamento da coleta e tratamento dos dados, que é a etapa que nós estamos agora, essa primeira etapa de identificar e representar a informação, a gente já concluiu. É claro que esses instrumentos eles são instrumentos orgânicos, que a gente fala, são instrumentos vivos, porque, à medida que a gente vai dialogando com o sistema e reconhecendo a necessidade de outras informações, a gente vai ajustando esse catálogo, esse banco de dimensões e os conceitos. Mas os documentos estão prontos. A gente passa, então, agora a planejar a coleta e o tratamento. Nós não estamos coletando ainda, estamos planejando o processo de coleta. Nesse planejamento, a gente trabalha com o mapa das fontes de origem dos dados. Elaboramos, então, diagramas de conceitos, de contexto, e fazemos aí os arquétipos dos painéis analíticos, né? Tanto o padrão que vai ser utilizado. Quando vocês entram nos CIEGES do CONAI, vocês percebem que aqueles painéis têm um padrão. Vocês reconhecem imediatamente que vocês estão na página do CONAS. Então, os painéis analíticos do CMD também vão ter um padrão, né, para que, na medida em que vocês vão navegando pelos diversos painéis, vocês vão percebendo que vocês estão num padrão de painel pertencente ao CMDVISA. Tá? E a gente está discutindo um painel piloto, porque a gente vai ter que ir testando cada uma das etapas do projeto, e discutindo também como é que vai se dar o acesso em relação às informações sensíveis, né? A segurança do acesso. Acesso pela população em geral, acesso pelos gestores da vigilância sanitária. É uma discussão que a gente tem feito. Em relação ao mapa das fontes, a primeira coisa que a gente tem feito é identificar quais as fontes de origem dos dados. Desde os sistemas informacionais que vocês utilizam para registrar o processo de trabalho de vocês,
como também os documentos, né, as planilhas, tudo que vocês utilizam para registrar o dado que é importante para a vigilância sanitária. A partir daí, a gente constrói esses diagramas de contexto, que é vinculando as fontes às questões gerenciais, né, para a gente compreender, e para a gente poder compreender como é que esse dado está estruturado e como é que a gente vai fazer a coleta desse dado, né, como é que a gente vai fazer o interfaceamento, aí, a tão sonhada interoperabilidade. A gente não vai desenvolver sistemas, disseminar sistemas, enfim. A gente vai olhar as diversas formas que a gente tem de integrar as informações, que alguns chamam interoperar, né, para a gente poder fazer a coleta desse dado. E a gente tem um cronograma e uma estratégia já combinada com o Conas e Conasens para a gente fazer isso no território brasileiro. Né. Pode passar? Bom, a primeira fase, em relação à estratégia, a gente tem uma perspectiva de junho de 2025 a gente ter cobertura nacional da totalidade dos dados do CMDVISA. Está muito longe? Está. Mas é um horizonte que a gente enxerga que seja possível para cobrir 5.570 municípios e os 26 estados e Distrito Federal com a qualidade necessária para a gente fazer. Né? E uma coisa a gente já combinou também. O dado que a gente já coleta, já tem cobertura de território nacional, já são rotineiramente coletados, a gente não vai esperar 2025 para coletar. Nós temos alguns sistemas de base nacional, vou citar dois, o Notivisa e o Vigimed, né, são sistemas de base nacional, esses aí a gente já coleta da totalidade, então a gente não precisa esperar 2025. Os dados que estão nesses sistemas e que compõem o CMDVISA, a gente já está estruturando o processo de coleta. E a gente vai fazer oficinas tripartite com COSENS, com as visas municipais e estaduais, por região, para que a gente possa combinar a estratégia. Né? A primeira fase, que foi em fevereiro, que a gente foi testar a nossa metodologia, a gente já fez com os estados e com as capitais. Eu acho que vários dos senhores, no último levantamento que eu fiz, só 4 estados não tinham participado das oficinas. Né? Então, vários dos senhores já ouviram, inclusive, essa fala que eu estou tendo aqui hoje. É, a gente já dialogou com vocês sobre essa, sobre o projeto e sobre a nossa metodologia. Né? Fevereiro foi a nossa oficina teste, digamos assim, estados e capitais. Daí para baixo, gente, nós vamos combinar com vocês. A gente tem uma proposta por trabalhar com o formato de, populacional de municípios, mas nós estamos totalmente abertos a organizar a estratégia para dentro do território. Se algum estado, né, já tem organizado estratégias de diálogo com seu conjunto de municípios, que siga um outro formato que não esse, a gente adequa a nossa estratégia à estratégia local. Aquilo que for melhor para a gente chegar a essa cobertura, né, identificar as fontes, organizar todo o processo de coleta, começar a coletar, e como é que a gente vai discutir no estado aqueles outros processos, a governança do CMDVISA e o nosso processo de automatização do processo de trabalho da vigilância sanitária. Então, a gente vai discutir isso agora em abril com os senhores, vamos fazer oficinas com os senhores, para que a gente possa construir para dentro, junto com os COSENS, eu sei que eu tenho aqui colegas, representantes de COSENS, falo colegas porque tive a honra, não é só oportunidade profissional, mas a honra de ter sido presidente de um COSENS, COSENS do Estado de Tocantins, né? E a gente vai discutir com os senhores a construção da estratégia para dentro de cada território. Tá? Então, pode passar. Isso aqui é o projeto em si, reforçando mais uma vez que a grande discussão da gestão da informação é como é que a gente integra a informação que está dispersa na instituição. A instituição se organiza, né, em vários setores, áreas, para cumprir sua missão institucional. Em todas essas áreas, ela produz dados. Né? Tem gente que trabalha na gestão de projetos, enfim, gestão de processos, gestão documental, gestão organizacional. Aqui o Gustavo trabalha, lidera um processo estratégico para a gestão organizacional, que é o planejamento da Anvisa. Todos esses movimentos eles geram dados. E a nossa proposta, enquanto CMDVISA, é como a gente vai reconhecer e registrar a necessidade de informação da vigilância sanitária que perpassa todos esses movimentos. Pode passar.
num ciclo contínuo, né, que é o ciclo da informação. Essa é a nossa metodologia, utilizar aí o ciclo da informação para apoiar o nosso processo. Primeira parte, vou reforçar mais uma vez, que a gente já concluiu, que é identificar as necessidades. Identificar significa reconhecer. Eu de uma área, eu de uma esfera, reconhecer que o outro também necessita de informação que, às vezes, é produzida por mim e que, portanto, eu preciso disponibilizar essa informação para ele. Então, é identificar, reconhecer, registrar, colocar no papel, e a gente colocou no papel no formato das questões gerenciais, tá? Que são, representam ali as principais questões que os gestores estão fazendo, os gestores e os profissionais de vigilância estão fazendo no seu dia a dia para executar o trabalho da vigilância sanitária. E aí nós vamos fazer agora planejamento e coordenação da coleta junto com vocês, que é o mapa das fontes, analisar essas fontes, identificar quem são os donos, os detentores da fonte, dessas fontes de informação, entrar em contato com essas pessoas para a gente poder ter acesso a esses sistemas, reconhecer como é que o dado está ali colocado, qual é a qualidade do dado e organizar todo o nosso processo de coleta. A partir daí, a gente vai processar, organizar toda a estrutura que é necessária nacionalmente para a gente processar e armazenar essa informação. E nós vamos fazer isso fazendo uma discussão com o Ministério da Saúde no âmbito da RNDS, analisar e validar essa informação, aplicar nas nossas ferramentas de estatística que nós temos aí disponíveis para que a gente possa organizar os dados e disseminar no formato de painéis, de modo que os gestores e os profissionais, utilizando filtros, né, para fazer as diversas combinações possíveis para responder aquela pergunta que ele está fazendo no seu dia a dia, para que ele possa, então, a partir do uso desses filtros, organizar, ter aí um painel, ter a resposta em relação a essas questões gerenciais. E avaliar o processo, né? Ao final de cada ciclo, fazer uma avaliação, aprender aí com os erros, ajustar os processos para que o próximo ciclo seja mais efetivo do que o ciclo anterior. Pode passar. A gente tem aqui um demonstrativo da questão gerencial, que é o que a gente trabalha como método. A questão gerencial está composta de duas partes, né? A primeira parte é a grandeza, que pode ser uma quantidade ou um valor monetário, e um objeto a que se refere a essa grandeza. Por exemplo, quando eu falo qual a quantidade de notificações de produtos sujeitos à Visa, a grandeza é a quantidade, o objeto são as notificações de produtos de vigilância sanitária. E eu tenho também a parte 2 da questão gerencial, que são as dimensões e seus grãos. As dimensões são as visões, as facetas com que eu posso representar essa informação, né? Eu tenho por período de tempo, por tipo de produto, por unidade federada, e assim vai. Nós temos 75 dimensões que vão compor cada uma dessas questões gerenciais conforme a aplicação da dimensão à questão, tá? Pode passar. A visão, ela vai representar uma faceta da questão, como se a questão gerencial fosse um cubo, né? Como é que eu viro esse cubo e consigo enxergar as diferentes respostas que eu posso ter conforme a minha necessidade da informação, né? Então, a gente tem, por exemplo, nessa questão gerencial, qual a quantidade de notificações de produtos sujeitos à Visa, eu posso ter diversas visões, né? Cada questão gerencial ela pode ser composta por diversas visões, que são os filtros que você, gestor, vai selecionar lá para poder obter aí a resposta conforme a sua necessidade. Pode passar. Por fim, eu trago aqui também... Pode passar? Né? A relação, já falei um pouco sobre isso, né, das questões gerenciais com os glossários e os tesauros. No nosso caso, nós estamos trabalhando com o tesauro, porque a gente entende ser necessário a gente também apresentar a relação entre os termos, né? Se eu tenho notificações, eu tenho notificação de produto, tenho notificação de estabelecimento, como é que esses termos se relacionam, né? Então, é importante termos esse sistema de conceitos que apoia o nosso projeto, né? Para que ninguém tenha dúvida, por exemplo, qual é o conceito de notificação que está expresso naquele painel, né? Porte de empresa, o que é isso? Porte de empresa, você pode trabalhar com um, outro pode trabalhar com outro, mas a gente, como sistema, vai ter que ter um padrão para poder conversar sobre porte de empresa, né? Então, esses conceitos a gente também vai combinar
de forma tripartite. Conceitos do tesauro, conceito dos termos utilizados no CMDVISA, eles vão integrar o tesauro da Anvisa, mas eles serão combinados entre os três entes, porque o CMDVISA expressa o processo de gestão da informação no SNVS, não somente em um dos pontos desse sistema, que é o ente federado. Pode passar. E, por fim, aí, ainda não é por fim, ainda tem mais dois. A gente tem, no processo de identificação da fonte, né, os diagramas de contexto, que eu falei para vocês, nada mais é do que a gente identificar quais são as fontes de informação que vão responder às questões, onde é que elas estão localizadas, quem são os donos dessa fonte, quem gerencia. Alguns sistemas que a gente utiliza estão na Secretaria de Finanças, de Administração, do município. Né? Pode ser fonte da Secretaria, mas não está ligada à Vigilância Sanitária. Às vezes, as fontes que tratam da gestão dos profissionais de vigilância estão ligadas à área de desenvolvimento de pessoas. Né? Então, a gente vai localizar, identificar o gestor da fonte, negociar o acesso a essa fonte para a gente analisar a qualidade do dado. Vamos trabalhar os padrões informacionais do CMDVISA, como é que a gente vai se comunicar, qual é o padrão nosso de comunicação no sistema, analisar a frequência de atualização desse dado, né, se a gente precisa que o dado esteja disponível mensal, semestral, anual, de fato, a fonte precisa nos dar isso. Né, e, a partir daí, construir os diagramas de contexto, que é relacionar os sistemas a questão gerencial e a qual visa ele está atendendo hoje. Pode passar? Já fizemos isso com a região sul do Brasil, todo mundo já respondeu da região sul, estado e capital, já montamos todos os diagramas de contexto, e na oficina que formos fazer junto à região sul, a gente vai levar esses produtos, apresentar esses produtos e construir para dentro a estratégia. Aí é o cenário da arquitetura da informação, né? A partir da identificação dessas fontes primárias, como é que a gente vai integrar esses dados numa base nacional? Nós temos diversos mecanismos. A gente citou dois aqui, o ETL, extração, transformação e carga de dados, mas não necessariamente vamos trabalhar só com o modelo, a gente vai analisar as fontes, porque são muitas fontes. Não, cada estado utiliza sistemas próprios de informação, além dos de base nacional. Então, a gente também tem outros mecanismos de interface que a gente vai fazer uso para compor essa fonte intermediária única, provavelmente vinculada à RNDS, a Rede Nacional de Dados em Saúde. Aplicaremos aí as nossas ferramentas de análise, as analytics, né, para que o tomador de decisão possa ter aí os dados bem estruturados. É isso. Tá? Esse é o exemplo da ficha terminológica que a gente está utilizando para a nossa definição de conceitos. E o mais importante de tudo isso, né, o Jurandir, que esteve aqui mais cedo, ele costuma dizer que no Sistema Único de Saúde, o que a gente faz é arte. E o que a gente precisa compreender é que a vigilância sanitária, ela contribui muito, com muitas dessas pinceladas, para esse grande quadro maravilhoso que é o Sistema Único de Saúde brasileiro. Muito obrigado. Isso aí. Obrigado, Adriana. Adriana é responsável, junto com o Sérgio, toda a equipe, para a gente resgatar esse processo, mostrar como que é a informação. E aí deixar bem claro que é diferente do que vinha em anos anteriores. Né? Nós não estamos construindo um sistema. Isso é bem claro. É deixar isso bem claro. E eu acho que esse exemplo, esse cenário, explica muito bem isso, só para computar. Né? Então, nós temos um método que nós estamos utilizando, é questões gerenciais. Esse é o método que está sendo adotado. E, a partir disso, nós vamos saber quais são as fontes para receber esse dado e alimentar esse Big Data Lake aqui, a partir desse banco. E, a partir disso, tem outros instrumentos, outras ferramentas que nós vamos utilizar como padrão o próprio que está previsto no RNDS. Não vamos fugir disso, né, Adriana? Eu acho que é importante disso. Então, as ferramentas hoje é o que está definido em RNDS, né, na rede, que é o que o SUS utiliza. Né? O trabalho nosso agora é a integridade, é a fonte e a integridade do dado. Os outros, ferramentas de BI, estão ali, extração, como é que vocês gostam de falar? Starlake, as outras ferramentas que eu estou aprendendo junto com vocês, inclusive vai ter cursos, tá?
o Arthur não está aqui ainda, né? Mas vai ter curso na área de ciência de dados, vão ter vários eventos disso, para que os gestores das vigilâncias, não só estaduais, municipais, possam criar e utilizar melhor essa informação. Não é ficar criando sisteminha, Sinavisa, Civisa, não. É utilizar melhor a informação para fazer a sua gestão de risco, fazer seu planejamento. Então, está aberta a pergunta. A gente tem quanto tempo ainda? 5 minutos. Vamos lá, gente, por favor. Sim? Pode encerrar a apresentação aqui? Obrigado. Sim, Rosângela. Está cheio de microfone aqui agora, gente. Pode dar isso aqui? Bom dia a todos. Eu coordeno a Vigilância Sanitária do Rio Grande do Sul. Quero parabenizar a Anvisa, o CONAS, Rosângela, eu não falei? Não. Rosângela, da Vigilância Sanitária do Rio Grande do Sul. Quero parabenizar a todos pelo evento. Acho extremamente importante estarmos todos aqui, depois de uma pandemia, né? Estarmos aqui como humanos, né? E não como máquinas, mas falando de máquinas. Né? Eu tenho uma preocupação grande, eu acho que essa iniciativa é fantástica. Né? No mundo da tecnologia, nós temos que ter a informação na palma da mão, a todo momento. Mas, ao mesmo tempo, eu me preocupo, né, com a situação que nós temos hoje dos municípios. Mas isso vou falar daqui a pouco. Acho que esse trabalho tem que ser extremamente integrado, né, com outras áreas que estão sendo propostas, inclusive, pela Anvisa, e que vocês já falaram hoje pela manhã, inclusive sobre a gestão de risco e a qualidade, porque, no momento que os municípios estão recebendo recursos, né, as regiões de saúde estão recebendo recursos para realizar ações em relação à qualidade e gestão de risco, acho que esse tema tem que estar extremamente integrado, né, e tem que ser falado nesses eventos. Né? Então, tem que estar dentro dos planos de ação e tem que estar dentro do planejamento. E agora, minha preocupação em relação a outra questão, e outras várias, né, que se falou aqui, que é financiamento da vigilância, né, e uma relação, que eu não sei se é política estrutural, a palavra a usar, que a gente não pode negar, né, que nós temos municípios pequenos, né, em que tem, muitas vezes, um servidor na vigilância, que, às vezes, é da vigilância em saúde como um todo, né, ou, às vezes, tem municípios que nós sabemos que nem tem vigilância, né, e da onde nós vamos tirar essa informação. Mas não retirando, na minha fala, né, a importância de tudo que foi dito aqui e a importância desse trabalho, e que esse trabalho realmente tem que ser realizado. Mas também, falando em sistema de informação, isso não é um sistema de informação, né, mas não vamos negar que todo mundo que buscou até hoje tem um sistema de informação, e isso é muito importante, né? Outra questão, quem tem sistema de informação, não sei se tem algum estado aqui que tem todos os municípios ligados ao sistema de informação. O nosso sistema de informação é o Civisa, é um sistema Civisa que não é o de São Paulo, mas São Paulo nos doa a base, né, desse sistema. Nós temos 497 municípios e só 300 aderiram ao sistema. Obrigada. Bom dia a todos, pessoal. Prazer enorme estar aqui. Sou Gustavo Trindade, sou assessor-chefe de planejamento aqui da Anvisa. Acho que o meu comentário é mais fazer um pouco de coro aí com a importância estratégica dessa iniciativa, né? E destacar um ponto importante. Acho que alguns já comentaram sobre o momento que a gente está agora, né? E eu queria destacar um pouco a urgência desse momento, né? Assim, a janela de oportunidade que a gente tem. A gente está acompanhando agora justamente o momento de elaboração dos planos, como, né, já foi falado ali sobre essa perspectiva de que o governo federal está trabalhando com novos planos para o ciclo quadrienal, ou seja, a gente já teve agora uma reunião essa semana com o Ministério de Planejamento, envolvendo os setoriais, então vai envolver o setor de saúde. Então, aqui na Anvisa, a gente está acompanhando para inserir as questões da Anvisa, da vigilância, no plano nacional, isso deve se replica, né, no nível de vocês. E esse ano a Anvisa também vai ter o seu novo plano estratégico, a elaboração do seu novo plano estratégico para os próximos quatro anos.
Então, assim, esse componente, ele é fundamental. Nós estamos falando aqui de buscar financiamento, de buscar... A gente precisa modernizar a nossa ação. E a informação é o ponto de partida disso. Para a gente conseguir ganhar, né, vocação, voz na perspectiva desses espaços. Por quê? O mundo, gente, está aqui. Né? Gostei muito... Assim, a frase que o Alexandre está falando ali, né? Precisamos levar a vigilância sanitária para a nuvem. Ela não é só uma brincadeira, assim, não é só uma retórica, exatamente. Né? Nós temos que sair do papel e ir para a nuvem, de fato. Se a gente quer... Ou nos tornaremos obsoletos rapidamente. E a pandemia colocou em xeque muitas das nossas limitações. Né? De não estarmos na nuvem, de não termos uma ação um pouco mais rápida e assertiva sobre o gerenciamento do risco. Então, assim, esse trabalho ele é uma premissa muito importante. Então, eu queria só fazer coro, né, destaque para isso, que se nós quisermos que a vigilância sanitária permaneça relevante e aproveitar o contexto que tivemos de fortalecimento das ações de vigilância sanitária durante a pandemia, que foi um momento único, né? Se a gente for olhar, a gente recordar lá, né, desde o Césio, né, e tudo mais, que já vivenciamos na vigilância sanitária, que são os momentos onde as pessoas lembram da vigilância sanitária, né? Fala assim, nossa, olha como é importante ter a vigilância sanitária. Nós estamos nesse momento ascendente, tivemos. Mas daqui a pouco, gente, vamos entrar de novo numa queda. Isso é cíclico, né? Porque agora é importante. Tivemos a vacina, tivemos a pandemia, tivemos tudo isso, ok. Aí temos agora o caso da pomada, vem à tona. As crises fazem a agenda vir à tona. Mas passou a crise, começa a agenda a cair. Então, se a gente não tiver uma visão estratégica estruturante, né, nós nos tornaremos obsoletos rapidamente. E eu estou falando disso porque não é só para a gente ter acesso à informação para gerenciar melhor, para planejar melhor e tal. É porque o mundo se tornará cada vez mais digital. Nós já estamos falando aí de ChatGPT, né, que é a inteligência artificial, vocês estão vendo isso nas redes o tempo todo. O profissional que não lida com isso vai se tornar obsoleto, com certeza. Tá certo? Então, essa é a minha preocupação que eu estava falando com a Maria Cecília aqui. Né? A preocupação também com o envelhecimento da vigilância sanitária, que tem a ver com a discussão de recursos humanos, que a gente falou aqui. Vocês estão falando de financiamento, mas tem um lado humano também. Então, a tecnologia não vai resolver nada sozinho, né? O colega falou muito bem ali. Tem um lado humano. Então, a gente tem que estar preocupado em desenvolver essa capacidade. Né? E é esse núcleo aqui, pessoal, que é o núcleo de alinhamento e coordenação das ações estratégicas da vigilância. Né? Não tem outra... Quem mais? O diretor Barra falou isso logo no início. Né? É esse núcleo que pensa, que mais conhece vigilância sanitária e que mais pode ajudar nessa discussão da vigilância sanitária. Então, só fazer esse coro para essa ação que é tão estratégica para que a gente consiga dar passos futuros aí, tá bom? Obrigado. É, rapidinho aqui. Eu fico bastante feliz, realmente, com a retomada dessa agenda, e não vou lembrar tempo, não, mas entre 2013 e 2016, se não me engano, foi isso, né? Nós trabalhamos muito, né, nessa questão de uma coordenação, gestão da informação, só que a gente nadou e morreu na praia. Vou, né, sintetizar. Morreu no sentido de que naquele momento não acabou não saindo, a gente já não trabalhava na perspectiva de sistema. Agora eu tenho que falar que o sistema foi muito importante para a saída do papel, para algo que no início funcionava meio que como concentrador, repositório, mas que foi extremamente importante para a saída da planilha de Excel em vários locais. Então, teve sim, tem seu papel, né? E talvez o grande desafio é fazer a coisa acontecer no Brasil como um todo. Então, a grande dificuldade é que a gente tem vários estágios de desenvolvimento da gestão da informação no Brasil. Eu tenho capitais que têm um estágio de desenvolvimento diferente do município de 5 mil habitantes. Então, como fazer isso caminhar junto? Que eu acho que, quando você colocou junho de 2025, eu acho até ousado você conseguir estar com o Brasil todo conectado, né, até junho de 2025. E uma preocupação é como que isso aí, Adriana, é uma pergunta que realmente eu não sei. Eu estou entrando agora novamente, né, nesse processo. Então, eu não sei como que isso tem conversado. E aí talvez Cecília tenha mais informação com a Política Nacional de Informação e Informática em Saúde, né, no âmbito da CC Info, e como que se tem alguma perspectiva disso estar também ligado à estratégia do ESUS,
né, para não andar desconectado com o movimento do Ministério da Saúde, da política de informação em saúde como um todo, né? Mas acho que vale, né, muito a pena essa retomada realmente. Estamos aí à disposição para contribuir. Obrigada. Posso fazer um bloco? Porque... Isso. Então, eu vou começar aqui resgatando um pouco o contexto da fala da Rosângela, e que dialoga muito com o que a Carla também nos trouxe agora, que diz respeito à discussão da gestão da informação em si, né, onde a gente tem um modelo, inclusive, para a gente definir os padrões, né, quais são os modelos informacionais da vigilância sanitária. Se perguntaram isso para a gente hoje, nós temos hoje o CMD, já temos, né, vamos levar para o debate tripartite, mas nós temos um modelo. Eu estou vendo aqui no auditório diversas áreas da Anvisa Sangue, os colegas de sangue, a Magda aqui de Serviço de Saúde, a GG Monta aqui também, né? E essas unidades organizacionais, elas dialogam o tempo todo com vocês pedindo dado, né? Pedindo dado, esses dados vêm de diversas formas. A Lara, que esteve conosco na discussão da notificação. E a gente não tem essas... Normalmente, o dado, às vezes, vem repetido, porque ele está entrando por diversas fontes, e a gente já tinha esse dado aqui na Anvisa. Ou a gente não tem um padrão informacional. O dado vem com a estrutura numa área, o mesmo dado vem com outra estrutura noutra área, né? Então, a gente vai começar a definir esses padrões informacionais, que é absolutamente necessário. Hoje, a tecnologia da informação já avançou a um ponto, né, que eu não preciso desenvolver um sistema de base única, né? Eu posso interoperar e posso integrar desde sistemas informacionais até o documento em Word. Mas a gente vai discutir a qualidade do dado também para que a gente tenha menos documento em Word e mais sistemas informacionais. E o que a gente vai fazer é olhar para os sistemas que os estados já utilizam, que os municípios já utilizam, aí dialogando com o que você traz, Rosângela, porque é absolutamente necessário a gente disseminar esses sistemas. Ajuda no trabalho também da gente, né? Moderniza, como o Gustavo bem falou, o trabalho da vigilância sanitária. Então, a gente vai olhar para esses sistemas informacionais que já estão disseminados. A gente tem praticamente 12, 13 estados que já têm sistemas próprios, e a gente tem vários municípios que têm sistemas próprios ou utilizam sistemas estaduais. A gente está fazendo esse mapeamento. Quando a gente busca, lá naquele movimento de identificar as fontes de origem dos dados, eu vou saber se vocês utilizam sistema informacional, uma planilha Excel, um documento em Word, e a gente vai, junto com vocês, combinar a estratégia, não é só da coleta do dado, mas de como é que eu vou trabalhar aquelas cinco linhas do CMD Visa. Duas relacionadas à governança, como é que eu levo a estratégia de governança de dados, né, de gestão da informação para dentro, junto com vocês, nas vigilâncias sanitárias, nos COSENs também, e como é que a gente dissemina esse movimento interno. E a gente vai ter, a Carla bem falou, a gente tem maturidade gerencial distinta na gestão da informação no território nacional. Lá em Carrasco Bonito, por exemplo, no Tocantins, eles vão ter uma estrutura, e com certeza não vai ser Carrasco Bonito que vai ter que se adequar a gente. A gente é que vai ter que reconhecer, né, como a Gessiane estava conversando com ela sobre os problemas que o gestor enfrenta. A gente não pode botar para debaixo do tapete e dizer, olha, está aqui o CMD, agora me passe o dado. A gente vai ter que reconhecer as dificuldades, né, as limitações, mas também a gente vai ter que fazer esse pessoal dar um passo para frente. Se ali tem estrutura, a gente já sabe que nós temos mais de 20 mil unidades básicas de saúde conectadas nesse país. Então, a gente vai aproveitar a estrutura que está sendo trabalhada aí, Carla, já dialogando com a questão que você traz da nossa relação com a Política Nacional de Informação e Informática do SUS. Tem que estar dentro, gente, não pode estar à parte. A gente não quer, inclusive, nem construir estrutura. Sabe aquele cenário arquitetural que eu passei para vocês? A gente não quer nem construir estrutura diferente da estratégia de saúde digital, porque nós somos parte do SUS. Então, se a gente já está movimentando todos os gestores do Sistema Único de Saúde para o E-SUS, né, para que os dados, né, para que o prontuário eletrônico, para que o registro do atendimento clínico, né, que já tem um padrão informacional do sistema, a gente tem que, por exemplo, pessoal que trabalha com notificação, né, com Notivisa, como é que a gente pensa mais à frente de dialogar
com registro da atividade clínica, né? Para que a gente tenha mais rápida a informação, a notificação, que é importante para a gente, porque está o profissional, o paciente ali em frente para ele, o usuário do SUS em frente, e ele não vai sair do sistema gerencial que ele tem para abrir um outro sistema para fazer uma notificação, né? Então, a gente vai ter que pensar isso tudo para que a gente esteja conectado ao processo de gestão da informação do Sistema Único de Saúde, porque nós somos parte dele. Então, a gente está dialogando. Hoje, a Política Nacional de Informação e Informática do SUS, ela é materializada por meio da Estratégia de Saúde Digital. E a gente está fazendo a conversa. E a principal plataforma de comunicação, né, dos diversos sistemas que a gente utiliza no SUS é a Rede Nacional de Dados em Saúde. Lá no Comitê Gestor da Rede, a gente tem feito toda a discussão dos padrões informacionais, dos padrões informáticos. A gente tem feito a discussão da conectividade. Por que eu vou discutir isso separado da vigilância? A preocupação do gestor, lá na atenção primária de conectividade, lá do município de Carrasco Bonito, é a mesma para a vigilância sanitária. É a mesma. Então, a gente vai pegar gancho em quem já está discutindo diversos assuntos que são importantes para a gente levar a cabo o nosso projeto, para que a gente, de fato, possa ser integrante do Sistema Único de Saúde. Isso aqui. Vamos fazer, só para lembrar, então, a gente vai fazer mais três blocos, o Cláudio, o Cristiane e o Geraldo, por favor. Tá. Fazendo um gancho no comentário da colega, então... a questão de como enfrentar a dificuldade de recursos humanos, né? A gente precisa aprender com como algumas vigilâncias enfrentaram esse problema com sucesso, né? Então, algumas experiências exitosas podem avançar com o compartilhamento dessas experiências. No campo da ciência de dados, que tem por objetivo prever eventos, né? A construção do CMD tem um primeiro passo fundamental. E colocar assim, um pano de fundo sobre o cenário de ocorrência dos eventos, a perspectiva é que eventos raros não sejam tão raros e sejam mais frequentes com a modificação com as modificações climáticas. Então, nós temos que, nos planejamentos da prevenção e eliminação dos eventos em saúde, nós temos que prever esse cenário mais complexo de aumento de eventos. Obrigado. Queria só também colocar aqui numa perspectiva de área técnica, né, mas para tentar fazer um gancho com a discussão, inclusive com o que o Gustavo trouxe. Desculpa, sou Cristiane Costa, da Gerência de Sangue, Tecidos, Células e Órgãos, da Gerência Geral de Produtos Biológicos e tal, tudo produto biológico e radiofármacos. A gente tem trabalhado, como trabalha essencialmente, né, com esse arcabouço de coordenação técnica do sistema, então a informação é extremamente importante para a nossa área. Né? Representa um grande volume das nossas ações, né? Trabalhar a partir das... receber dados, compilar dados, consolidar esses dados, trabalhar esses dados. E o custo operacional de trabalhar com informação é altíssimo, porque nós temos baixa tecnologia, né, não temos padronização de envio desses dados, então o impacto na área técnica, tanto na esfera federal, mas também isso é muito ampliado no nível local, seja para vigilância estadual ou municipal, isso acaba tendo muito impacto, porque a gente trabalha muito, tem um grande esforço para trabalhar esse dado, né, e pouco espaço para trabalhar a inteligência analítica, né, para fazer o gerenciamento de risco. É claro que é o cerne das nossas ações, mas tem um custo altíssimo. Então, a nossa expectativa como área técnica é que essa discussão, né, do CMD organize a discussão sobre dados, apoie, né, ou capitalize
a discussão sobre dados no contexto do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, para que a gente possa, e na esteira dessa discussão, que é muito de arquitetura, de qualidade, né, de harmonização de como esse dado tem que circular, não só na vigilância sanitária, no Sistema Único de Saúde, de uma maneira geral, para que essa esteira também possa conduzir à modernização das nossas formas de captação desse dado, como o Gustavo falou, captação, apresentação, consolidação. Então, a ciência da informação avançou muito e a gente tem muita dificuldade de andar para e passo com essa modernização. E uma outra questão, que, na verdade, é o que eu quero trazer principalmente, que é a discussão da gestão do uso desse dado pelo Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Partindo de problemas pontuais, por exemplo, a gente gostaria de trabalhar com os gestores, como é que a gente divulga dados sensíveis, né? Como é que esse dado é compartilhado no sistema, né, desde o nível municipal até no nível federal, para que esse dado esteja disponível, para que cada esfera, dentro da sua atribuição, possa usar. Porque o nível de utilização, né, a amplitude da utilização desse dado ela é diferente. Mas essa é uma discussão que acaba extrapolando a governabilidade de uma área técnica. É óbvio que a gente pode puxar, do ponto de vista dos nossos objetos, do nosso escopo, mas é muito importante que essa discussão de gestão de informação seja realmente capitaneada, e o CMD pode ser o solo, né, uma dessas bases que vai propiciar essa discussão, que é urgente, necessária no Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Perfeito, Cris. Adri, eu posso fazer só mais um comentáriozinho? Só para ilustrar, que é uma coisa que eu esqueci. Nós passamos por um processo de autoavaliação frente a uma ferramenta da Organização Mundial de Saúde para avaliar sistemas regulatórios. E pontos críticos, assim, para as áreas que trabalham fortemente, né, de forma centralizada, como é o caso da nossa área, então, os gargalos muito grandes estão nessa perspectiva de gestão de dados, que ela envolve necessariamente dados cruciais das funções regulatórias, licenciamento, inspeção, monitoramento de mercado. Essa discussão passa necessariamente por uma discussão de gestão de dados, de gestão de informação no sistema. Bom dia a todos e todas. Geraldo, AGEVISA Paraíba. Eu sou grato por nós estarmos aqui, por vendo novas ideias, novos horizontes, né, colhendo frutos, porque, com certeza, o que nós estamos escutando, vamos levar para nossas regiões. Mas eu gostaria de dizer que, com o sistema de gestão da qualidade, né, lá na nossa AGEVISA, lá nós criamos a governança de dados e transparência. Né, porque temos um processo arcaico, até certo ponto, porque ainda dependemos de papéis para se dar entrada em algum processo, né? Mas, com a chegada do SGQ, nós começamos a mudar esse panorama. Né? Esse visual todo começou a tomar uma forma diferente. E o quê? Hoje, nós estamos... fizemos uma parceria com a Junta Comercial do Estado da Paraíba para que esse banco de dados de todo da JUCEP, da Junta Comercial do Estado da Paraíba, né, fizemos um contrato com eles de 8 anos para que esse banco de dados pudesse estar em nossas mãos e, consequentemente, estamos no processo de contrato de uma empresa para que ela possa gerar metodologias dentro dos sistemas, né, para que a gente possa, até a questão da emissão de um boleto bancário, ser pago por Pix. Mas, para que isso pudesse acontecer, eu tinha que ter um banco de dados. Eu tinha que recorrer a alguém. E quem tinha? A Junta Comercial, porque a rede, sim, em outros estados, o SIGA, tem outras
denominações, mas no, na Paraíba a gente pratica dentro da rede SIM. Então, nós nos apoderamos, através de um contrato com a junta comercial, e, mediante a junta comercial, nós estamos contratando essa empresa para desenvolver todo o nosso sistema, de trazer até a parte de auto de infração, termos de inspeção, vistoria, toda essa parte documental de inspeção, de tudo, vai ser tudo dentro desse sistema. Então, o inspetor sanitário, creio que até dezembro, o inspetor sanitário está saindo com o tablet dele, e ali ele vai gerar toda essa documentação. Mas agradecemos ao SGQ. Exatamente. Obrigado. Então, eu acho que a Cris trouxe também aí alguns desafios que estão colocados, né, para a gente em relação à definição dos nossos padrões de informação, como é que a gente vai se comunicar como sistema, né, como é que a gente vai transitar a informação como sistema. E, na apresentação, eu trouxe para vocês um aspecto, né, nos painéis gerenciais, a gente tem discutido padrão, protótipo e acesso, né? Informação sensível, a gente tem uma lei de proteção geral dos dados, mas a gente tem no Sistema Único de Saúde uma trajetória longa, né, de geração de bases de dados e acesso a essas bases de dados que contêm informação sensível. A gente precisa conversar com os nossos parceiros, né, que já lidam com essa problemática. A gente já começou, Cris, aqui na casa, já conversamos com a GGTIM, já conversamos com a GGCIP, que são dois grandes parceiros. Eu preciso fazer aqui nominalmente o reconhecimento do apoio que a gente tem recebido dessas duas unidades organizacionais da Anvisa, como de todas as que têm participado, inclusive sangue, na discussão do CMDVisa. Mas o acesso à informação, né, o gestor precisa ter acesso. Quando a gente organizar e começar a coletar e organizar essa base de dados, a gente vai disponibilizar tanto os painéis gerenciais como o acesso às bases para que os gestores que já dispõem de condição de organizar outras ferramentas de analytics, né, e utilizar essa base e organizar outros painéis conforme sua necessidade, que ele também tenha essa facilidade. Não só o uso dos painéis que estarão à disposição dele, como o uso das bases também para que ele possa compor e gerir a informação da melhor forma que lhe convier. Então, a gente está discutindo, sim, com as áreas responsáveis, e vamos conversar com o Ministério da Saúde, porque no SUS a gente já transita informação, a gente já tem acesso a bases sensíveis, então a gente já tem uma trajetória, inclusive, de gestão de acessos, né, de cadastros, para acesso que a gente pode olhar, reconhecer. A gente tem visto outros parceiros, o Banco do Brasil, por exemplo, também trabalha com a modelagem, ele usa a mesma ferramenta que a gente tem utilizado, que é o Power BI. Então, a gente vai conversar com os parceiros que já superaram o problema dessa questão das informações sensíveis, né? E vamos ver qual foi a estratégia que foi trabalhada por esses parceiros e ver qual é que melhor se adequa ao modelo que a gente está trabalhando junto com o sistema. Tá? Mas essa é uma das preocupações que estão aí representadas no projeto. Perfeito. Então, sim, eu acho que o que nós estamos trazendo aqui, só para poder encerrar, concluindo, é que nossos processos de trabalho vão ter que ser outros. E o conjunto e o núcleo de inteligência vai melhorar o nosso processo de tomada de decisão. E aí, dentro do ciclo, pensando no sistema de gestão da qualidade, no ciclo PDCA, olha, quanto mais informação, quanto mais... Inclusive, do próprio processo que a gente está trazendo, da própria gestão da informação, não deixa de trazer um ciclo PDCA. Eu tenho um plano, eu coleto, eu ajo, eu analiso e eu reviso, e eu monitoro. Então, estamos trazendo para vocês mais uma ferramenta. Então, o CMD é mais uma dessas ações que estão previstas nas ações de fortalecimento de ações estratégicas que queremos trabalhar de forma colaborativa. Observe que todos os projetos que nós estamos trazendo aqui e que vamos apresentar no próximo slide, a gente está um pouco atrasado, né? Estamos atrasados 30 minutos, que é exatamente isso. Trabalhar com vocês de forma global. Não vai ser uma imposição, não é em momento nenhum dos processos de trabalho aqui uma imposição. A Anvisa está impondo isso à coordenação. Não. Estamos apresentando ferramentas e vamos trabalhar em conjunto.
Adriana, muito obrigado. Estamos aqui presentes. Quero agradecer a presença de todos aqui. Vamos para o nosso... Obrigado. Bom, a gente está atrasado 30 minutos. Eu vou pedir a paciência de vocês. Dá para seguir? O almoço está aqui, não é isso? Isso. Está aqui, então não vai fugir. Não precisa ir lá na... A feira vai ficar aí. A feira fecha que horas? 6 horas, né? A feira está aqui, não vai para lugar nenhum também. O shopping também está aqui. Não vai... Ah, então, desculpa a brincadeira, tá, gente? Depois a gente, com calma, a gente vai fazer, eu acho que importante também, um momento de apresentação de todos aqui presentes. Muitos aqui não se conhecem. Eu acho que muitos me conhecem de ver no time, de ver mensagem, e-mail do Alex, Alex, Alex. Mas é importante também a gente se conhecer. A gente vai ter esse momento. Então, o slide 4 aí. E eu também queria chamar, por favor. Então, convidamos ao palco a assessora técnica do CONAS, Maria Cecília Brito, e a assessora técnica do CONASEMES, Rosângela Treichel. Isso. A Cecília, acho que... Por favor. Eu acho que a Cecília deu uma fugida para o café. Cecília deu uma fugida. Obrigado, querido. Por favor, seja bem-vinda. Não, vai ser um bate-papo, tá, gente? Eu queria ter a presença do... Por favor. Agora é um bate-papo. Queria... Ah, Cecília chegou. Tomou uma água. Cecília, por favor. Não, vamos ser rápidos. Não, é para você ficar aqui. Porque agora, essa etapa, como o Jonas falou, é um bate-papo que a gente vai ter. Que saber de vocês, dessas ações, de todo esse processo de trabalho que a gente quer, de forma colaborativa, compartilhada com vocês, qual é o melhor plano, o processo que a gente pode estar alcançando com vocês. Esse vai. Mas para aqueles que não conhecem... Não foi? Vamos lá. Agora foi. Que ações estratégicas é essa? Vocês conhecem quais são as ações que a Anvisa tem trabalhado com as vigilâncias, com vocês? Que projetos são esses? Por favor, Cecília, seja bem-vindo. É o nosso bate-papo agora. Fica do lado, pode sair na foto. Como é que você vai sair no YouTube, no Instagram? Ajuda. Ah. Então, para quem não conhece, né, as ações que nós estamos promovendo, fazem parte do planejamento estratégico da Anvisa. Então, fortalecer as ações da coordenação do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária no planejamento estratégico lá de 2020-2023, que é o objetivo 8, fortalecimento da integração das ações do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Certo, Gustavo? Está dentro aí da nossa cadeia de valor, perfeito? Muito bem. O que a gente está trabalhando? Um modelo integrado de ações de vigilância sanitária. E, para isso, nós utilizamos o portfólio. Estamos oferecendo um portfólio, uma gama de aplicações, de ferramentas para ajudar vocês em 4 pilares. Modernizar e harmonizar as práticas de atuação da vigilância sanitária, aperfeiçoar a gestão, promover a troca de informação e promover a educação em vigilância sanitária. Ah, ajuda, né? Então, hoje, quais são os projetos, né, e ações que temos trabalhado e integrado com vocês? E todas essas ações são integradas. Elas se conversam. Começando com o Código Sanitário, que é o projeto de organização e de atuação da vigilância sanitária, né, com o Sistema de Gestão da Qualidade, que se conversa com a institucionalização das práticas avaliativas, que é o IPA. Se trabalha com a priorização e atuação utilizando, baseado no gerenciamento de risco, a própria educação em vigilância sanitária, o CMD que acabamos de apresentar e o modelo de financiamento. Observe que todo momento que a gente está trabalhando e tudo isso foi... Desculpa estar sendo muitas vezes repetitivo, mas é as ações que nós estamos trabalhando de modelo de atuação de vigilância sanitária. Né? Se eu quero integrar, fortalecer a gestão, eu tenho que pensar na sua regulação, no seu arcabouço legal, da sua atuação legal,
da forma que verifico os meus processos, meu planejamento, a melhoria das minhas práticas, a efetividade dessas práticas, como eu atuo de forma prioritária, ou priorização da minha atuação, como eu capacito, qualifico, educo a minha sociedade nos conceitos, nas ações de vigilância sanitária, como eu faço a minha inteligência, a minha informação, a minha gestão da informação e, para fim, como eu financio essas ações. Oh, ajuda. Estou igual meu filho ontem. Meu filho ontem falou ufa no meio da fala lá dele. Então, hoje, nós temos hoje publicado o manual do Código Sanitário, está concluído, está disponível no portal da SNVS, que vocês já tiveram acesso aí. Temos um curso EAD, em parceria, nós queremos fazer esse curso, disponibilizar um curso de Direito Sanitário, não foi possível fazer nesse ano, espero que nos próximos anos a gente consiga concluir isso, um curso EAD de Direito Sanitário para o SNVS. Muitas vezes eu tenho um curso de Direito Sanitário, mas é de forma geral, muitas vezes não envolve a prática, por exemplo, do PAS, do Procedimento Administrativo Sanitário, implementar requisitos de diretorias de organização e atribuição e atuação da vigilância sanitária, né? Que isso a gente está trabalhando aí, como é que a gente vai atuar isso. E na questão da atuação dos modelos de financiamento, nós tivemos agora um consultor contratado e esperamos desenvolver isso ao longo de 2023. Então, parceria com vocês. Bom, na questão da gestão, nós temos aí a parceria com o AOC, né, no Integravisa, participação de 25 órgãos de vigilância sanitária, incluindo a Anvisa. Temos o guia publicado, também está lá no portal, disponível para vocês. Temos também um documento técnico sobre a institucionalização das práticas avaliativas, que também está disponível no portal da Anvisa, bem como o curso na plataforma do AOC. Certo? Os dois cursos, tanto do EAD para o SCQ, quanto para as práticas avaliativas. Na atuação da vigilância sanitária, nós temos duas ações, que é a participação da agenda regulatória da Anvisa. Aí, muito, nós estamos concluindo o relatório de avaliação de impacto regulatório, tanto da revisão da RDC 49 e da RDC 153, quanto da revisão da RDC 560. Esse tem impacto direto no processo de trabalho de coordenação do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Então, nós estamos concluindo esse relatório e partimos para a etapa de tomada de subsídios e a construção do grupo técnico para a construção dessas normas. Bem como nós estamos promovendo a realização de seminários, que esse é o nosso pontapé, por isso a presença tanto do CONAS e CONASEMES, aqui presente, esse representante, para a gente tratar de como que a gente vai promover essa qualificação, adoção dessas práticas harmonizadas, pensando na atuação, na melhoria da atuação da vigilância sanitária. Além disso, né, na questão da gestão do conhecimento e da gestão da informação, nós temos aí, como foi apresentado, o conjunto mínimo de dados, né, do CMD. Então, nós estamos construindo a implementação desse conjunto de dados, mas ainda temos que pensar nos painéis gerenciais, promover a utilização do planejamento, tá certo? E o plano de comunicação, que é o que nós já estamos em andamento. Então, hoje, muitos de vocês fazem parte de grupos do WhatsApp e grupos do Teams, né? Esses grupos de comunicação é uma forma de a gente promover a melhor integração e articulação da informação e da troca de conhecimentos. E o Cláudio aqui apresentou logo de manhã cedo a questão da educação de vigilância sanitária no âmbito do SNVS. Então, nós temos aí o programa EducaNvisa. Oh, desculpa, Anvisa Educa, perdão. Do Anvisa Educa, fato falho. O plano diretor de formação e qualificação e capacitação dos profissionais que atuam em vigilância sanitária.
também promover a qualificação e capacitação dos profissionais que atuem em oferta de cursos de EAD e realização de seminários e oficinas, e a melhoria da atuação na resposta de emergência em saúde pública. Então, para a gente discutir aqui, qual que seria o nosso plano de trabalho para promover essas ações? Então, o que, que foi, né, no ano, todo o ano de 2022, o que, que foi trabalhado? Como eu posso melhorar a atuação da vigilância sanitária? Como eu posso incentivar a melhoria desse processo de trabalho? Com os, não só com os estados, mas também com os municípios. Então, nós temos que ter um plano de trabalho para a programação desses encontros, que uma das... do que foi acordado, os objetivos que foram acordados, das propostas de ações, era a realização de oficinas, seminários, divulgação de material, elaboração e divulgação de material que possa ser utilizado pelas vigilâncias sanitárias estaduais e as municipais para melhoria e a qualificação dos seus processos de trabalho. Ajuda. Então, como foi, né, fazem parte do piso variável de 2022, a realização de seminários, encontros e oficinas com os representantes do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, buscando a melhoria da organização da gestão e planejamento com a priorização da atuação dos órgãos de vigilância sanitária baseados nos conceitos e requisitos do Sistema de Gestão da Qualidade e do Gerenciamento de Risco. Então, o objetivo que foi... Né, objeto do piso variável de incentivo foi promover com os estados, Distrito Federal e municípios de referência nas suas respectivas regiões de saúde a ampla discussão e a promoção de adoção de instrumentos e procedimentos para a melhoria da gestão e do planejamento e priorização na execução das ações sanitárias no âmbito do SNVS baseadas nas diretrizes e requisitos do sistema de gestão da qualidade e principalmente no gerenciamento de risco sanitário. Que resultados queremos com isso? Então, o que queremos alcançar no final de 2023? É a adoção de requisitos e práticas do sistema de gestão da qualidade, que vocês possam estar iniciando esse processo, verificando lá quais são os conceitos, como eu posso melhorar meu processo de trabalho, identifique esses processos de trabalho e quais aqueles que vocês têm necessidade de melhoria, de atuar. Né? A harmonização, a padronização e a modernização das práticas de ação de controle e monitoramento baseados no gerenciamento de risco. Então, eu vou atuar, vou priorizar minhas ações, vou planejar as minhas ações considerando o meu gerenciamento de risco. E promover ações de pós-mercado, né? Então, eu vou priorizar, não vou ficar preso ao licenciamento. Então, eu vou atuar nas ações sanitárias, de fiscalização, de monitoramento de produtos e serviços, né, que têm maior impacto na saúde do meu território. E, principalmente, no processo de capacitação e qualificação dos profissionais que atuam na vigilância sanitária. Como deixo bem claro aqui o Gustavo, não podemos ficar caduco. Né? Só porque eu trabalhei no Windows 9, no Word, comprei um 58... Meia, trabalhava com... Não dá. Fiz minha apresentação de mestrado no retroprojetor, não significa que hoje eu não consigo fazer um QR Code, né? E mimeógrafo também, ui, muita prova do mimeógrafo. Então, qual é o nosso plano de trabalho aqui que a gente quer discutir com vocês? Esse é o objetivo. Propor um calendário de encontros, sejam eles remotos e presenciais, com os coordenadores de vigilância estaduais e das regiões de saúde, colaborar com os coordenadores na cooperação técnica e troca de conhecimento com a realização de oficinas regionais, colaborar na elaboração e na divulgação de material informativo, e aí alguns temas, tá, gente? Não precisa ser necessariamente nesse tema, é isso que eu preciso saber de vocês. Quais são, dentro desses desafios todos que vocês apresentaram na nossa apresentação, né, no início do nosso encontro, que temas que você quer trabalhar? O planejamento, a organização, o financiamento, a priorização das ações de inspeção e de fiscalização, o uso dos painéis gerenciais, né?
Com que atumas que facilitam a minha tomada de decisão ou a execução e a utilização dos recursos financeiros? São temas aqui que vão em encontro que vocês colocaram lá como desafio, né? E, principalmente, promover essa capacitação e a qualificação, que era um item muito importante. Então, a gente quer, nesse momento, ouvir vocês, né? Aproveitar vocês aqui para a gente discutir se esse plano é adequado ou que mudanças eu tenho que fazer ao longo do ano para a gente poder desenvolver isso e atingir esses resultados, né? Aqui, cara, volta. Pode ajudar aí, voltar? Ih, não, aí avançou. Volta um, aí. Alcançar esses resultados. Não é isso? Queremos ter uma vigilância moderna, atuante, com profissionais capacitados. E agora eu ouvi vocês. A palavra está aberta. Vocês querem fazer algum comentário, por favor? Vê se esse está ligado. Ah, fica à vontade. Bom, antes de falarmos sobre a pauta, eu me sinto na obrigação, né, de me apresentar aqui. Eu represento aqui, sou consultora técnica do Conasens, e gostaria muito de agradecer o convite, né, porque quando a gente lê aqui, é um encontro nacional de coordenadores estaduais de vigilância sanitária, e nós fazemos a representação de municípios. Eu espero em Deus que o ano que vem tenha aqui um encontro nacional do SNVS, né? Mas, de toda sorte, isso está acontecendo aqui nesse momento. E, óbvio, as 27 unidades federadas foram convidadas e os 5.570 não seria possível colocá-los todos aqui dentro. Então, como é que... Eu até vou me atrever a dizer como é que nós nos organizamos... Porque talvez alguns coordenadores estaduais estejam entrando e não tenham tempo de se tocarem, né, e de ver como é que as coisas funcionam no seu território. Mas como o Conasens conversa com os 5.570 municípios que ele apoia e representa nos fóruns de pactuação e discussão, né? Nós temos 26 COSENS, Conselhos de Secretarias Municipais de Saúde, um em cada unidade federada. E é o COSENS que faz a representação e o apoio dos seus municípios dentro desses estados. A nossa intenção aqui foi, por esse motivo que a Anvisa e o CONAS nos convidou, é que vocês, coordenadores estaduais das vigilâncias sanitárias, se aproximem dos COSENS, né? O COSENS tem uma estrutura própria, tem uma diretoria, tem técnicos e tem apoiadores. Eles não são, o COSENS, ele não faz o papel de ninguém, ele apoia os municípios na gestão. E a gestão da vigilância sanitária está muito distante dos COSENS. Então, quando o Alex coloca, vamos discutir como é que nós vamos desenvolver essas oficinas regionalmente, aqueles estados que têm regionais provavelmente vão se articular com suas regionais, mas a presença do COSENS nessas discussões é imprescindível, né? Nós precisamos que os gestores se envolvam na pauta de vigilância sanitária. Senão, nós falamos para nós mesmos, e falar para os convertidos é bastante fácil, né? Agora, nós precisamos colocar na pauta do gestor a vigilância sanitária. E Alex já falou, doutor Barra já falou, Jurandir já falou, a vigilância sanitária ela não é tão próxima assim da gestão, né? A assistência é infinitamente mais. E ela é tão importante quanto, né? As outras vigilâncias e a vigilância sanitária. Então, assim, nós não temos técnicos específicos para a vigilância sanitária nos COSENS, mas nós temos assessores muito empenhados e gestores bastante empenhados. Hoje, aqui, nós temos a representação de 8 COSENS. Para um primeiro convite, eu estou, assim, muito honrada, agradeço imensamente, né, muito envaidecida. Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, Pará, Pernambuco, Goiás, Natal e Alagoas. Estes são os COSENS presentes aqui. Então, muito obrigada. Né? Rio Grande do Norte, já falei. Sou eu do... Ai, desculpa. Sabe o que é isso? É a mania de falar só de município, né? Não falar de estado, mas é Rio Grande do Norte, é onde mora meu amigo Sueldinho.
Eu quero agradecer muito, e assim, a boa vontade, né, a disponibilidade que vocês estão tendo de estar aqui com os seus recursos para se aproximarem dos senhores e das senhoras. Isso é muito importante para a gente. E eu acredito que seja também muito interessante para a gestão estadual, para a gente poder pautar questões de vigilância sanitária nos fóruns de pactuação, na CIB, como já foi dito aqui anteriormente, ou na CIR, né, que são as comissões regionais. Eu não poderia deixar de agradecer aos cozenses e dizer como nós, como é a rede conazense se relaciona com os municípios. Né? E isso, com relação ao que o Alex falou, eu acho que já ficou claro que, com uma parte do recurso do piso variável de vigilância sanitária do ano de 2022, nós, no GTVISA, um fórum que é técnico, que não delibera nada, mas que discute muito, né? Aliás, as reuniões de vigilância sanitária são famosas por terem horário para começar e não para terminar. As outras vigilâncias são mais disciplinadas nesse sentido. Mas qual é a intenção de parte deste recurso? Que a gente paute a vigilância sanitária em todas as regiões de saúde desse país. Região de saúde para assistência são 117, né, as tais macro-regiões. Mas a gente quer discutir isso de uma forma um pouquinho mais interiorizada, conversar com cada região de micro-região de saúde, discutir como é que aquela região tem gerenciado o risco. Eu penso que, de todos os temas que Alex colocou aqui como possíveis de serem discutidos, a gente tem que lembrar que uma região de saúde tem um município que é de referência, normalmente de maior porte, com uma especificidade, e outros municípios bem menores, com uma outra característica. E nós vamos ter que ser bastante criativos, vamos dizer assim, para tentar discutir a vigilância sanitária nesse território com a cara que ele tem. Né? Então, bom, aí a gente quer ouvir vocês. Né? Bom, eu pude ver todas as propostas que o Alex trouxe e acredito que nós estamos construindo isso paulatinamente em cada reunião, em cada telefonema, em cada e-mail, todas as vezes que nós nos encontramos. Né? Eu também, como a Rosângela já falou, tenho grande expectativa do que nós poderemos fazer dentro do que foi o nosso acordo em relação ao piso variável deste ano, do ano passado, de 2022. Né? Como que nós vamos discutir com esses municípios, com essas regiões, essas micro-regiões de saúde e a vigilância sanitária. E um dos grandes motivos, quando eu vim até a Anvisa conversar com o Alex e o Jonas, a quem agradeço profundamente pela atenção e pelo sucesso do nosso evento, né? Uma das coisas que eu mais gostaria de discutir com vocês é que a nossa presença, a presença dos estados, nessas discussões de micro-regiões, que elas tivessem uma marca que fosse uníssona, que não fossem falas como de uma torre de Babel, cada um falando uma coisa, cada um entendendo uma coisa de vigilância sanitária. E nós precisamos aqui firmar alguns compromissos do que é esta vigilância sanitária que falaremos para 446 municípios? 449 regiões. A primeira coisa que a gente tem que entender é que vigilância, vigiar, é para agir, não é para somar, contabilizar, ou receber recursos, ou recolher taxas. Ela é vigiar para agir. Certo? Que vigilância nasceu para reduzir morbi e mortalidade. A nossa obrigação não é inspecionar, não é cadastrar, não é licenciar. Nós temos que impedir mortes e doenças. E instituição que não cumpre sua missão precisa ser extinta. Nós precisamos voltar os nossos olhos para a nossa grande necessidade. Nós estamos aqui para não deixar as pessoas adoecerem e morrerem. Não tem outro motivo. Não tem outro motivo para nós estarmos aqui. A outra coisa é que vigilância sanitária não é saúde individual, é saúde coletiva. Né? Os nossos pensamentos têm que estar voltados muito mais para a abrangência do que para a assistência. Né? Nós temos que levar esse tipo de entendimento para as vigilâncias que nós vamos estar com eles no futuro.
Que princípio da precaução é utilizado, gente, me desculpem, para quem não sabe. Quem sabe não precisa do princípio da precaução. Ele já tem todos os dispositivos necessários para constar do auto de infração, do auto da penalidade. Então, nós também temos que dedicar algum tempo em disponibilizar para quem precisa estudos científicos, pesquisas, coisas que possam orientar tecnicamente e até na área da gestão, né? Então, nós temos que levar conhecimento e conhecimento de toda a natureza. Entender que regulamentar, regular, inspecionar, fiscalizar, monitorar, educação em saúde, comunicação de risco, é processo de trabalho, não é um fim em si mesmo. Não é um fim em si mesmo. Enquanto nós não tivermos resultados para mostrar a nossa intervenção para os nossos secretários de saúde, sejam eles estaduais ou municipais, poucos argumentos temos. Eu agora faço 30 anos de vigilância sanitária. Eu tive duas oportunidades de conversar com o governador do estado sobre vigilância sanitária. Nas duas situações, eu tinha todos os elementos para conversar com ele, né? Um deles foi, eu até vou fazer uma ilustração aqui, uma fábrica de extrato de tomate que foi interditada numa pequena cidade de mais ou menos 5 mil habitantes e que tinha lá mais ou menos 700 profissionais da indústria. E nós interditamos. E aí eu fui chamada por quê? Aí eu expliquei para ele. Há mais de 17 anos, esse moço é fiscalizado, nunca foi liberada a licença sanitária. Ele deve multas, ele deve taxas à vigilância sanitária. Segundo, ele está usando um corante proibido pelo Código Alimentar e faz parte das normas, a norma é essa, o dia é tal. Terceiro, nós temos aqui uma amostra do Laboratório de Controle de Qualidade que fala que ele está falsificando extrato de tomate com chuchu e abóbora. Terceiro, nós temos também, do Laboratório de Controle de Qualidade, uma contaminação por fungos. Sabe o que ele falou para mim? Fecha esse negócio, ninguém precisa de uma coisa dessa, não. Então, se você não tem resultado, gente, é melhor não ir, não apresentar, né? Felizmente, nas duas situações eu tinha, mas eu não sei o que seria de mim. O que é? Eu teria que ir desinterditar essa empresa? Nessa capacidade. Então, é alguma coisa que nós precisamos de estar preocupados, é com os resultados que nós temos para apresentar para a sociedade, até para justificar a nossa existência, né? E aí, alguma coisa que já está no planejamento, e que eu remoto da maior importância, que é a questão do direito sanitário, que é a questão relacionada ao processo administrativo sanitário, né? Nós precisamos levar a sério esta condição do processo administrativo sanitário. Ele é o objeto, ele é um dos objetos da vigilância sanitária e é impossível nós termos ações frágeis nisso. Então, planejamento, sem sombra de dúvida, quem não sabe para onde que vai, não vai para lugar nenhum. Encontros, sem sombra de dúvida, sempre bons, quando bem pensados, quando bem preparados, para a gente chegar a bom termo, né? Material informativo, decretos, aí dentro, voltando lá na questão do direito sanitário, gente, por favor, quando nós fomos falar com os secretários a respeito de quais seriam as 100 providências que eles deveriam tomar neste início de mandato, a questão do Código Sanitário e o decreto de taxas e multas, tá, gente? Tem gente que está cobrando multas sem amparo de decreto, e isso é totalmente irregular e é uma fragilidade total. Todo mundo precisa estar atento aos seus decretos que regulamentam taxas e multas. Nós não podemos correr esse risco e está lá na agenda dele. Pode ser até que ele não fale com vocês, mas, por favor. E, para finalizar, duas coisas. Primeiro, a necessidade de nós estarmos, os três, nos grupos tripartite, discutindo vigilância sanitária o tempo inteiro, né? E, por fim, fazer um grande apelo aos meus colegas de vigilância sanitária. Nós estamos juntos desde 1999, com alguns de vocês, né? E o muro de lamentações sobre o sistema de informação
Não precisa repetir. É uma questão de agenda, de prioridade de agenda. Se nós tivermos como prioridade, neste momento, de cuidar, de construir informações e dados fidedignos para a vigilância sanitária, vai valer a pena. Mesmo que, em determinados momentos, nós tenhamos que abrir mão de agendas importantes, mesmo que, em determinado momento, nós tenhamos que abrir mão dos nossos próprios, das nossas próprias convicções em detrimento do coletivo. Mas eu espero firmemente que vocês não desperdicem essa nossa grande oportunidade, coisa que nós estamos chorando por isso já desde a criação da Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Não é uma tarefa fácil, é uma tarefa muito difícil. Não será uma iniciativa que deverá ter sucesso no, na primeira parte. Nós vamos ter que lutar, e nós precisamos de ter coerência com os nossos pedidos à Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que sempre foi a possibilidade de termos dados acessíveis. Obrigado. Eu que agradeço. Colegas, é o seguinte, o almoço está servido, mas então nós vamos retornar a esse tema. Se vocês olharem a programação, nós, no final da tarde de amanhã, nós vamos retornar à questão da programação e também o final desse debate. Então, esse tema está presente. Mas antes, vocês podem apresentar aí as suas sugestões em quais ações seu Estado tem interesse em trabalhar, em que temas são esses, usando aí o QR Code e respondendo aí, colocando as suas respostas. Não está saindo? Por favor, colega, aperta o play. O colega lá tem que apertar o play. Entra lá, é a pergunta, quais ações estratégicas? De qualquer maneira, o colega lá vai ajudar. Ah, adorei. Bem, gente, então retornamos 14h, tá bom? Muito obrigado a presença de vocês, obrigado, Etrechan, obrigado, Maricília. Lembramos que o almoço está servido no foyer do auditório, saindo à direita. Reunião 13h30 dos coordenadores, referências regionais, tá, do CONAS.